everybody. Hi. Hello. How are you guys? Hi. Aí vocês estão pensando nisso, eles vão ficar falando inglês o tempo todo, né, essa galera. E aí? let's talk just in English or what? Yeah, no, we can do that. What do you think? I don't think so. What do you think? I don't think people Hello. Are gonna like it. A coruja vai ficar aqui assistindo também com a gente. Estamos aqui com a nossa corujona, Big Owl, in English. Isso. Big Owl. Pessoal, nós vamos nos apresentar. Vamos falar um pouquinho de cada um aqui, da nossa grande equipe de língua inglesa. Eu tô tão feliz que eu tô com esses colegas agora aqui. E assim, quando a gente se apresentar, a gente vai falar pra vocês, então, que a gente vai ficar revezando aí o inglês e o português. Porque a gente vai ficar falando inglês o tempo todo, vai ter gente que não vai entender. Mas você que quer perguntar inglês, pergunta. Manda aí pra gente que a gente responde, né, pessoal? Of course. É, com certeza. Com certeza, só não quer que o povo xingue a gente. É só isso. É, por favor. Nós vamos ensinar várias coisas pra vocês. Então, assim, vai ser top, fantastic, awesome. Então, vocês vão percebendo que na medida que vocês vão perguntando, a gente responde. E a gente vai falar um pouquinho da gente. Eu vou falar de mim, tem gente que já me conhece. Eu sou a teacher Andréia Bello. Tô aqui no Estratégia na Vertente, assim como os colegas, né? Vestibulares, militares e Enem. Então, estamos aí preparando o material de vocês, com todo capricho, com todo carinho. E o que nós queremos é isso, né? A sua aprovação. Então, eu vou explicando, na medida que a gente for passando, como que é esse método, como que a gente encaixa aí o curso nosso dentro da nossa metodologia. Então, a gente não fica muito enrolando, igual os outros cursos que ficam dando aula separadas. A gente vai direto no ponto, contextualiza, né, pessoal? Sim. Sim, certamente, então, sem enrolação. E é isso, assim. E a gente passou um tempo fora, então cada um tem suas experiências, cada um vai compartilhar. Eu fiz uma pós-graduação em Londres, estudei pela Oxford, pela Cambridge, sou formada em letras pela Federal, trabalho com língua inglesa há muito tempo, assim como meus colegas. Então, todo mundo aqui é muito experiente, esse pessoal é muito firmeza, muito strong team. E cada um vai falar um pouquinho de si, do que estudou e quanto tempo passou fora, depois a gente vai contar experiências, enfim. Já falei demais. I talk it too much. Yes. Vamos passar para Fabi falar um pouquinho dela. Let's go. Yeah, very good. Hello, everyone. I'm your new English teacher, Fabi. Olá, pessoal. Eu sou a Fabi, a nova English teacher aí do Estratégia Vestibulares e Militares. Comecei a estudar inglês bem novinha. Tinha aí uns 11, 12 anos. Hoje em dia, acho que o pessoal começa até mais novo, né? Mas eu Tem pouco 11. Tempo, Fabi. Pouco tempo. Como vocês podem aí do the math, podem fazer o cálculo. Eu tô aprendendo inglês. Sim, tem pouquinho tempo. Faz 3 anos que eu estudo, né? Isso. E comecei a dar aula aí aos 16 anos, né? E já se vai aí um bom tempo dando aula. Fui convidada para dar aula porque tirava umas notas boas. Oh! Tirei onda, né? E cá estou, né? Vocação mesmo, nós paixão. Nós não combinamos, hein? Tá nada combinado, eu tô aqui não. Bragging, eu tô esse, aqui tirando onda, showing, sabe? Showing off aí, não tá programado, não. Exato, eu tô aqui bragging, tô tirando onda, né? Meu nome é Leonardo, o pessoal me chama de Léo. Sou professor novo aqui também do Estratégia, da equipe de inglês. Morei nos Estados Unidos durante algum tempo. Diferente da Fabi, eu comecei a estudar inglês, assim, de fato. Tive aquele período escolar, né, que todo mundo tem e ninguém aprende nada, normal. Fui começar a estudar de fato, mais a sério, já era adulto, já tinha 20 anos. E pouco tempo também, né? Foi anteontem que eu comecei a estudar. Dá pra ver pela minha aparência de quem tem 21 anos, né? Então... 21 years old. 21 How years old are old. You? 21. 21. How old are you? I 20. Forgot. Yeah, 20-something. We are in 20s. Yeah, in our 20s. Dos 20. Yeah. Obviamente. In our early 20s. Early nos 20 e poucos, né? 20 bem pouquinho. Então, morei esse tempo lá nos Estados Unidos. Deu uma boa... Deu um upgrade no inglês. Upgrade. E aí, assim que eu cheguei, eu queria trabalhar com inglês, sempre fui apaixonado pela língua, mas, na realidade, a minha formação ela é no meio militar. Eu fui aluno do Colégio Naval, depois eu fui para a EFOM, Escola de Formação de Oficiais da Marinha Mercante, onde eu me formei, depois exerci a profissão. Tá vendo? Tá vendo? Então, mas hoje eu tô aqui como professor de inglês, é com muita satisfação, pretendo ajudar vocês aí, tanto nos militares quanto nos vestibulares, a
chegar no objetivo de vocês aí? Léo estudou, tem essa formação militar, mas assim, o inglês deles, dos dois, é fantástico. Estou muito feliz com essa equipe mesmo. Então, a Fabi, ela tinha me contado, sim, que ela tirava notas excelentes na escola, né? Good grades. E tem um inglês ótimo, assim, sabe? Um conhecimento, uma bagagem fantástica. Então, a gente está preparando material aí. E assim, equipe, time sensacional. Então, a gente teve esse convívio nosso fora. Então, o Léo falou, né, que ele morou um tempo nos Estados Unidos. Então, eu também passei um tempo nos Estados Unidos. Fiz um curso em Nova York, né, em Manhattan. Estudei um tempo na Europa, em Londres, enfim. E a gente queria contar algumas curiosidades desse tempo que a gente passou fora. Porque a Fabi também foi para a Flórida, foi para a Califórnia. Então, todos nós tivemos essas experiências, né, galera? Sim. Sim. A lot of experiences. E a gente queria divulgar, contar para vocês um pouquinho. E se vocês tiverem histórias também, que vocês contem para gente. Conta aí. É claro. Conta para gente. Por Olha, exemplo, gente. Quando só um segundo, já tem gente pedindo para sortear a coruja. A coruja. Ah, gente, eu não posso sortear a coruja. A coruja é a nossa mascote. A gente não pode sortear a coruja, não tem go? Jeito. Do agora. Do não. Vai ter sorteio. Né? Agora vai ter sorteio, fiquem tranquilos. Só não vai ser da coruja. Só não vai ser da Brigada. Mas a gente vai sortear a caneca. Vai ter sorteio de agenda, vai ter sorteio vai de caneta. Vai ter sorteio de agenda. Bloquinhos. Vão ter sorteios daqui a pouco. Fiquem tranquilos. In vai chegar wild, o momento. O crocodile. Yeah, very good. Então, pessoal, e aí o seguinte, a gente estava conversando mais cedo. Por exemplo, quando eu estava nos Estados Unidos, uma amiga minha, ela estava pedindo um lanche. E tinha um americano do lado dela pedindo, então, algo que era Cup of Ice. E ela olhou pra mim, Andréia, Cup of Ice? O que é isso, Cup of Ice? O que ela queria, vocês sabem? Escrevam aí pra gente. Dialeto indígena. Ela queria o quê? Cup of Ice, Cherokee, Cup of Ice. Mim, então, o Cup of Ice, gente, era o Cup of Ice. Ela queria um copo de gelo. A americana falou Cup of Ice. Então, quando fala muito rápido, fica parecendo, né, que é outra Sim, palavra, é. Um termo totalmente estranho. Sim. E pode pegar, inclusive, quem tem experiência com o idioma, né? Certamente. Eu cheguei lá, minha primeira vez, estava empolgada, super deslumbrada, né? Achando tudo incrível. E fui pedir um breakfast, né? Fui pedir um café da manhã. E aí eu falei assim, não quero sausage. Nada de sausage. Quando chegou o meu, era tipo um sanduichinho, né? Quando chegou... Ué, por que o meu só tem pão e queijo? Ué, porque você pediu sem o sausage. Resumindo, eu era experiente, eu já dava aula, eu conhecia o idioma e eu confundi, né? Eu queria pedir sem sauce, que é o molho. Isso. Então, todo mundo comeu, né, o sanduichinho no capricho e o meu tava lá. Você sem o sausage, sem pão sausage com queijo, também. Não tinha nada. Então, é uma situação que realmente, assim, desafia a gente quando se vê ali tendo Sim. que lidar com o idioma, dá um frio na barriga, surreal. Mas é São possível, coisas que acontecem, né? Mesmo, né? Coisas acontece. Simples, assim, muito não. tranquilo, simples. Eu tava lembrando a questão também do, olha só, o sausage com sausage. Outra pessoa também que estava na fila para pedir um café, e ao invés de falar coffee, falou cough, please. E essa colega minha falou assim, eu tô indignada com o americano, eles fingem que não entendem a gente. Gente, cough. Bicho de má vontade, né? Cough, os caras é não querem entender. Tosse, exatamente, que má vontade. Cough é tosse. Se você vai pedir café, tem que ser coffee, fazer o E longo. E daí a pessoa pede cough, podia ser um chá para tosse. Então eles não são obrigados a entender, a gente tem que pensar nessa pronúncia. No decorrer das aulas também a gente fala um pouquinho de pronúncia. Sim. Claro. Para que vocês não errem, apesar do nosso foco ser a leitura, né? Vocês têm que ler os textos de vestibular, do Carreiras Militares, do Enem. Mas é claro que é legal saber por curiosidade, ó. Curiosity, a gente vai falar várias curiosities hoje para vocês. E o que é que você lembra de quando você foi lá, Léo? Cara, tava em Londres, isso foi 2012, final de 2012. Fui fazer um intercâmbio, aí todo me achando, né? Fazendo curso de inglês em Londres. Eu falei, pronto, agora eu sei tudo, né? Tô safo. Aí, o que aconteceu? Cheguei numa lanchonete. Posso falar o nome aqui? Claro. Posso? Tava no Burger King, famoso Burger King. Ninguém ouviu. Ninguém ouviu. E aí, cheguei lá. Era uma pessoa que também não era britânica, que tava atendendo. Parecia indiana. A pessoa vira pra mim. Eu peço um hambúrguer. E a pessoa vira pra mim e fala alguma coisa parecida com... Ezamil. Eu falei, mas que diacho é Ezamil? Mil o quê, né? Ezamil, não quero mil, quero um. Só um, não quero mil. quero só um. E eu tentando dizer pra ela que eu queria um combo, que eu queria um trio, que eu queria com batata e refrigerante. E ela, Ezamil. Eu falei, meu pai do céu. E aí, depois, ela, com muita falta de paciência também, né? É de se entender, já tinha umas 25 pessoas atrás de mim na fila. Graças ao meu não entendimento. E aí ela falou com calma, as a meal. Então,
é como uma refeição, só que em português isso. A gente não chama trio, combo de refeição. É. Né? Então, para eles é diferente. Se você pede o sanduíche, é só o sanduíche. Se você pede as a meal, aí vem o combo, porque é a refeição completa. É. E assim eu aprendi no tranco o que, que é... meal. Inclusive, é sempre pessoal, assim, né? Só para quem não ouviu essa expressão, claro que a maioria já conhece meal. M-E-A-L. Então, é de refeição. Sim. Inclusive, se eles perguntarem para você, what's the main meal? A refeição principal do dia. Yes. Tem o breakfast, que a teacher Fabiana falou sobre breakfast. O almoço, que é lunch, que inclusive é um falso cognato. Não é lunch, não hein, é lunch, pessoal. É lunch. Lunch, o almoço. Aí nós temos o snack, um lanchinho, dinner, para o jantar. E até o super, né? Às vezes eles falam para não ser o jantar. Exatamente, a ceia. Então, quer dizer, meal seria uma das refeições. Ele só queria um meal. Ele podia estar roubando, ele só queria um meal. Não queria meal, ele queria só uma queria meal. Que viesse com batata e refrigerante, cara. Gordo é assim, cara. A gente quer batata e quer refrigerante. Só o hambúrguer não dá. Entendeu? Ó, tem umas pessoas participando aqui, gente. Obrigado. E vai colocando aí também perguntas, comentários. Aí, se você lembrar obrigada pela participação. É, tem alguns professores legais, aí, tem uns alunos aí, ó, que já estão aí ligados. É. Felipe Coelho tá sempre presente, gente. O Felipe é ótimo. Abraço aí, tá estudando, aprendendo. Abraço. Ó, vários professores aqui. O pessoal falou: essa agenda é o que fight. Isso mesmo. Tá pela agenda aí. I want this agenda. It won't be easy. Não vai ser fácil, não. I like the agenda, é o que fight. It won't be. Very good. Então, pessoal, quem se sentir à vontade aí, quiser perguntar em inglês, fique à vontade. Exatamente, a gente estava pensando isso, ó. Se vocês, a gente pode estar falando português ou a gente pode estar falando English. Yeah. Se vocês fizerem a pergunta em inglês, nós vamos responder em inglês. Se vocês falarem português, vamos falar em português. Claro que a gente quer fazer o English moment, né? Yeah, então, o momento que a gente quer ficar falando just in English. Para vocês também, para a gente treinar. Muito então, bom. Manda pergunta em inglês, conversem aí com a gente em inglês. Ó, o Nivaldo chegou. Aê, Nivaldo. Very good student. Boa, Nivaldo. É, tem uns alunos aqui que já estão empenhados. Cadê o pessoal do vestibular, né? Cadê? Estão aqui bombando aqui também. Tatiana Carolina. Aí? Sim, Eric. Um abraço, Guilherme Morel. Isso. Grande abraço aí, vamos participar. Vamos lá. Pessoal, então, o nosso podcast, esse é o primeiro. Então, espero que tenham muitos, que vocês curtam pra caramba. Uma o que, que a gente vai fazer? Seis, né? Yeah. Isso. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai ter um tópico principal, sim. A gente vai estar falando daqui a pouco do Kobe. Então, né, Kobe Bryant. Então, por causa da morte dele, a gente vai falar um pouco de coisas sobre esporte. Então, a gente pesquisou algumas coisas interessantes, né? As curiosity. É inevitável, e inevitável. Falar, cara. Então, vamos falar. E claro que a gente quer falar também de música, a gente quer falar de cinema. Vamos variar. Sim, claro. A gente quer falar de erros que brasileiros cometem. A gente quer falar de tópicos super legais aí, né? Very interesting. E aí a gente vai fazer isso nessa sequência. E só para vocês entenderem que vão ser semanais, toda terça, que vocês ficarem com a gente. E eu quero que vocês também saibam que estamos aí no canal, né, do YouTube. Então, a gente tem também o nosso site, que tem aí nossas promoções, o nosso material. Então, quero que todos aí acessem, fiquem à vontade, né? Vem ser coruja com a gente. Daqui a pouco, na hora do sorteio, a gente vai colocar. Vocês têm que colocar no e-mail, vem ser coruja. Exatamente. Então, a gente vai falar de forma geral, tanto do tópico principal, quanto da nossa experiência, quanto de curiosidades que vocês conduziram. Quanto piadas, quanto matéria de fato, né? Como a gente estava falando dessa questão das refeições. Então vamos lá, eu acho que a gente pode falar um pouquinho do Kobe, né? Podemos. O que vocês acham? Vamos falar um pouquinho dele? Let's do this. Bom, cara, o Kobe, primeiro ponto, cara, primeiro ponto, o nome dele não se fala Kobe. Isso. Né? Muita gente no Brasil fala Kobe. É Kobe. Por causa da escrita, isso, né? Isso, você pronuncia esse E no final, ele é pronunciado. Isso. E ele é forte, é Kobe. Uhum. Entendeu? Essa é a primeira parte. A segunda parte sobre o nome dele ainda é porque o nome dele foi dado em homenagem ao bife japonês, né? A carne japonesa Kobe Beef. Por incrível que pareça. É, exatamente. Os pais dele estavam num restaurante, viram, se é que alguém aí já imaginou escolher o nome do filho desse jeito, você vai num restaurante, olha o cardápio e fala, ah, tá, gostei dessa salada Caesar. Vou botar o nome do meu filho de Caesar, então. Sabe? Mais ou menos isso, eles botaram Kobe. E... predestinado ao sucesso, né? Certamente. Nome de uma comida boa, né? Cara, muito cara. Tem que ter grana pra comprar e ele tinha, né? Exato, exato, Que mais que dá pra falar dele, cara? O apelido, gente... né? Exatamente. O apelido dele, Black né? Mamba. Black Mamba, é isso, né? Black Mamba. Por que, gente? Sim. Black Mamba. Vocês sabem o que é uma Black Mamba? E aí, o que quem é? Quem sabe o que é Black Mamba? Manda aí nos comentários. Por que ele tinha que é esse... Duvido. Por que ele tinha esse nickname?
Quem não sabe? Vamos deixar o pessoal pensando vamos que deixar, é a Black vai respondendo Mamba. Aí, vai... Vamos deixar a Black enquanto, Mamba pra depois. Enquanto vocês falam o que é Black Mamba, ele falou do Kobe. E não é Kobe, é Kobe. Então é legal, exato. A gente tava conversando mais cedo que, por exemplo, se você tem o verbo sleep, que é dormir. E aí você tem o sleepy, coloca o Y no final, ficou sonolento. Sim. Você tem sol, que é sun. Quando você vai falar o dia ensolarado, sunny. Então, geralmente, para fazer esse I mais longo, ou tem que ter as duas letras E, né? Como a gente falou do coffee, ou a gente tem que ter o Y. E o nome Kobe é K-O-B-E, mas se fala Kobe. Então, é uma curiosity. Legal. E é curioso, né, Andréia? Porque é uma tendência de nós brasileiros, né? A gente inventa sílaba onde não tem. Por exemplo, vai falar hot dog, né? E aí fala hot dog, milk. Work, fala work. É incrível. E aí, quando precisa de pronunciar, não falam, nossa, né? A gente não fala, a né? A nossa língua não tem sílaba sem vogal. É. Exato. Então, assim, fica difícil pra gente pronunciar palavras numa língua estrangeira onde você não tem a vogal como centro. Exato. Ali, né? Da mas palavra. A gente tem que pensar isso como dificuldade, né, gente? Não, porque se você estudasse, assim, se você se dedicasse, se você prestar atenção nas palavras e for estudando, você vai aprendendo, vai absorvendo. Então, assim, a gente percebe que os alunos, de forma geral, né, com o passar do tempo, ao invés de falar work, vai falar work. Vai falar um dance, sim, em vez de dance, né? Sim. Ó, like. No nosso chat, ó, já começaram a responder. Ó, olha! Pedro já colocou aí uma cobra. Já colocou aqui. É, Roger, Fernando colocou aí nome de uma cobra. Very good. Yeah! Eu falo ou não falo, gente? Fala, lógico. Fala, isso aí fala. É legal demais. Gente! Temos aí... Isso, Black Mamba é uma... Cobra, it's a snake. Cobra. Yeah, só que não é uma cobra qualquer. Uma cobra super venenosa da África. E ela é considerada um predador eficaz. Sim. E eu coloquei aqui, a gente trouxe, porque, ó, snake é que seria cobra, né, pessoal? Yes. Com o somzinho do A como A, igual A, B, C, snake. Não confundir com o que a gente falou mais cedo, que é uma meal... Meu. O snack. Yeah. Aqui o A tem som de E, snack. É um lanchinho. Snake. Então, a gente vai estar mostrando essas palavras para vocês, assim como no material, né, pessoal? Yeah. A gente coloca muitos falsos cognatos, palavras que podem confundir, né, o aluno. Daqui a pouco a gente vai falar de falsos cognatos, expressões idiomáticas que aparecem nas provas das carreiras militares, de forma geral, né? Sim. A FEFOM, a PICAR, a SPSEX e nos maiores vestibulares também, né? FUVEST, UNESP, UNICAMP, UERJ, UNB, enfim. Todos os vestibulares que a gente trabalha, que são mais de 50 instituições, todos os textos contêm palavras parecidas. Cara, é muita universidade. É muito e as perguntas, às vezes, são se pode substituir uma palavra pela outra. Com certeza. Então, muitas de jeito vezes. Nenhum. Às vezes você pode, às vezes não. Sim. Então, a gente também vai comentar quando já tiver aparecido em algum vestibular, como questões que já apareceram sobre esporte. Exato. Sobre cuidar do corpo. Saúde. Obesidade, saúde. Então, são questões que mesmo que as universidades privam por perguntar e vocês têm que saber. Porque daí é o assunto que está em alta, como a gente vai citar alguns falsos cognatos e expressões que apareceram em provas de vestibular. Por isso que a gente escolheu o tema e vai trazer e mostrar para vocês daqui a pouco. Então é uma cobra, daqui a pouco começa o sorteio, hein? Já acertaram o Snake. Já acertaram, daqui Very a pouco good. Daqui a pouco vem sorteio. Gente, isso. Uma coisa que eu pensei aqui, né? O Kobe Bryant morreu, né? E às vezes as pessoas não têm assim os recursos, né, para falar essa informação sem ser usando died, né, assim. Exato. O verbo die, o verbo, né, die. É o que todo mundo conhece. Oh, he died. OK. Mas e outros jeitos, né, de falar? Fala. É, dependendo para quem você tá falando, é muito legal falar died, assim como é muito legal você virar para alguém e falar tipo, ah, seu pai morreu, né? Morreu, é. Meio mal educado, dependendo da situação. Uma notícia que não é legal de você né, falar direto. Acho que o verbo né, usa exato. Muito direto. É, na realidade, assim, não é nem que seja mal educado, mas é falta um pouco de sensibilidade né, na pessoa. Eu lembro da palavra old, que se você chama a pessoa de old, ela fica magoada. É melhor falar elderly, exato, que é o idoso. Exato. Então, sim. Tem formas de você falar que são mais, né, polidas. É. Mais polida. Polite. A gente poderia né, falar, por exemplo, he passed away, né? Ou simplesmente he passed, né? Very good. Faleceu, né? Ou now he's gone, né? Curiosity. Preserve yes. Da teacher Fabi. É isso aí, passed né? Passed away, he passed away, viram? Muito que bem. Isso, totalmente hein? Excelente. Isso. Eu lembrei também do que caiu na questão do Enem. É, teve uma questão o do Enem né, que colocou, colocou a música da Madonna. Ah, então sim, eles gostam de trabalhar a música, né? De popstar, pá, música, poema, várias tipologias narrativas. E colocaram uma música da Madonna. Então falava My friend parará his gun. Usando o verbo no particípio passado. Gone, sim. Né? O go, gone. Gun, his gun. E aí perguntava se era um amigo que tinha...
falecido, ou se era um amigo que tinha abandonado. Tinha ido embora. Ou se era um amor. Uhum. E daí era o Gandhi de Dai. Sim, né? Exatamente. Sinônimo. Poderia ter trabalhado na questão, por exemplo, se podia substituir o Dai por Gandhi. Exatamente. E poderia. Importante com ter certeza. Essa riqueza aí de vocabulário, é. Né? Ter Sim. ferramentas, né? A Tatiana falou isso. Que gostou bastante aí do nosso material do PDF. Obrigado, Tatiana. Dá trabalho, óbvio. Mas a equipe trabalha duro, mas é bom ter esse tipo de feedback. É, exatamente. Verdade. Isso, e aqui também no Militares, ó, o Guilherme Morel colocou, eu li um texto sobre a morte dele no News in Level, sobre a morte do Kobe. Legal, então se você souber mais uma informação, né, manda aí pra gente. Exato, manda aí. Complementa, a gente pesquisou muita coisa, mas fala Sim. aí. Inclusive, Kobe, a gente pode falar até pra adicionar algum vocabulário pra vocês, pouca gente sabe disso. Como é que você fala que uma pessoa é destra? Ou seja, a pessoa tem a mão direita como dominante. Né? A pessoa é right-handed. Yeah. Right-handed. É a pessoa destra, right. certo? Left. Very good. Isso, e outra coisa... Left-handed. É, exatamente, canhoto, left-handed. Left-handed. Very good. E para falar de altura e peso, cara, nos Estados Unidos eles têm uns sistemas assim que para nós é altamente estranho. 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 Weird. Porque você pergunta para um americano qual é a altura dele, ele vai falar 6'2". Aí você vai falar, muito bom, 6'2". E aí, cara? 6'2 é apertar as horas. Ou então você, pô, vê um cara magro, pergunta qual é o peso dele, o cara vai falar 200 e tanto. Isso. Aí você fala, pô, pelo amor de Deus, o cara tá Você olha assustando. E vê que não é. É, exato. É. Exatamente. Crazy. Então, e como pra é que gente... fala crazy? A expressão nuts. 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 Então, no caso da altura do Kobe, ele tinha 1,98m. Mas se você perguntasse diretamente a ele diria 6'6", né? Que ele tinha 6 feet, 6 inches. Ou seja, 6 pés e 6 polegadas. Exato. Dá o equivalente a 1,98m. Em pé de altura, né? Falar em pés. Eles medem em pés e polegadas. Polegada. Da mesma forma, o peso a gente mede em quilo, eles medem em libra. Isso. O famoso pound. Pound. Exatamente. Aí, então, Léo, perguntar... qual que é a dica, né? A dica é, por exemplo, se vai viajar, se vai ter que responder isso pra alguém, decora. Decora. Converte o seu e decora, né? Decora. Isso. Vai a dica já aí pra vocês calcularem. Um pound vale 0,454 quilos. Exatamente. Tá? Ah, e lembrando também que o pound, além de ser medida de peso, também é moeda, né? A gente às vezes fala moeda Sterling pra falar pound. Coin. Não é coin que traduz. A gente currency. Fala currency. Uhum. E se você for falar moeda, a gente usa o real, né? Nos Estados Unidos se usa o dólar. Sim. Na Europa inteira, né? Em comum o euro, euro. E especialmente na Inglaterra se usa o pound, que também é libra. A libra esterlina é o sterling pound. Very nice, porque é igual a gente tem em português, né? Manga da camisa e a manga fruta. Yeah. Então a gente tem o pound para medida de peso e o pound para moeda. Para moeda. Legal ver que essa palavra. A moeda coin é só a moeda física. Isso. A moeda ali, o níquel. De metal, a moedinha né? de metal. Uhum. Exato. Moeda no sentido de moeda que se usa no país é currency. Ó, gente, currency. A Daniela colocou aqui, ó, the best podcast. Ah, thank show, you. Show. Obrigado, Daniela. Best podcast thank ever. You. Totalmente really excelente. Happy. Very nice. Ó, teve um aluno aqui, gente, que perguntou dos tempos verbais quais os mais complexos, porque a gente tava falando de verbo Vixe. De gun. Complexo. Eu acho que o que é chamado eu falo. Complexo, assim, o verbo que o pessoal tem medo, eu acho, é o present perfect. Eu ia né, falar, gente? Eu falo present, não vocês é? Falam perfect. Perfect. Só que eu gosto tanto de tirar esse peso dos verbos, inclusive na nossa aula de verbos, né, pessoal? Sim. O jeito que a gente explica, gente, é muito interessante. É assim, muito porque simples. É muito simples, porque nos cursos, de forma geral, você fica um tempasso aprendendo inglês. É. Principalmente verbo. Você fica, por exemplo, um semestre inteiro no present simple, outro semestre todo no past simple, ou às vezes um ano inteiro. A Sim. pessoa considera que ela tem um English basic de 3 anos de inglês e aprendeu só verbo, presente, passado, futuro. No nosso material, a gente coloca, inclusive, o seguinte, se eu for pegar o verbo work... Então, se eu falar I work e colocar work para todo mundo, tá no presente. O verbo tá mais ou menos que normal, se a gente fosse resumir. Se eu colocar um worked, fazendo sons, inclusive, de id ou it, né, gente? Não Sim, pode é, falar sim. worked. Worked, dançar, danced, usar, used. Você tá fazendo passado. E é o pretérito perfeito, imperfeito, mais que perfeito. Eu usei, ela usou, nós usávamos, é tudo used. E no futuro, oh, we were going to, I will use, or gonna use. A gente coloca os três no nosso material. Então, tá vendo aí, ó, já vai o bizu, a dica aí pra quem tá assistindo. Então, presente, passado, futuro. Claro que tem o Szinho do presente. Mas Sim. você faz uma frase no presente, você pega qualquer verbo. Vamos falar um verbo aí. Fala um verbo aí, Fábio. Like. Like. Então, I like. I like.
I like my phone, I like my family, né? I love, I like. Se eu fosse falar no passado, liked. E se eu fosse falar no futuro, I will like, I gonna like. Então, nós temos aí esse resumo. Então, a gente coloca realmente direto ao ponto. Não fica enrolando com várias aulas. E o que é o present perfect? Gente, eu considero que você só memorizar que é algo que você começou no passado e vem fazendo até hoje. Então, se eu falar que eu trabalho todos os dias, eu vou falar I work every day. Mas e se eu tenho trabalhado aqui há um certo tempo? A gente costuma falar o seguinte, eu trabalho no estratégia há tanto tempo, mas aí eu tenho trabalhado. I have worked, né? I've worked for a year, for 2 years. Então, eu acho que não é um tempo difícil. Claro que os verbos no particípio, né, são um pouquinho complicados. O que vocês acham? Tudo que é novo assusta, assim, pra galera que tá aprendendo. Mas, cara, tenha uma coisa em mente, cara. O inglês é uma língua muito simples. Simples. A gramática do inglês é muito simples, não tem mistério. Ela chega a ser repetitiva, né? Quando você compara com o português, você percebe que o inglês chega a ser uma língua pobre. Até com outras línguas, Léo. Eu nem gosto de falar que é pobre, eu falo isso para alguns alunos. É ruim a gente falar isso, mas é, gente, de fato. O verbo mesmo, igual eu falei, worked, que seria trabalhei, trabalhou, trabalhavam. Gente, é um verbo do inglês, worked, para 36 do português. Aí você fala, e os irregulares? Se descobrir que write é wrote, também é um verbo para todo mundo. Tem como você falar que essa língua é difícil? Cara, é muito mais simples. É porque o português, com toda a dificuldade, a gente já é habituado a falar, a gente já sabe como funciona. E quando a gente vai estudar uma língua estrangeira, você tem o desafio de algo novo. Mas, assim, cara, na boa, não é difícil, não é complicado. É um negócio que, obviamente, necessita alguma dedicação, né? Prática. Como qualquer coisa na vida, cara. Sim. Você não aprende nada se você não tiver... No pain, no gain, né, galera? No pain, no gain. Exatamente. E tem que estar com, assim, a gente... Claro que a gente quer falar do estratégia, o material que a gente prepara, né? Que a gente quer que você aí ganhe aprovação. Mas, gente, tem que ter um material legal. Tem que ter uma didática, né? Uma metodologia de ensino aí que realmente leve você a entender, a te conduzir. Não adianta também só ler o PDF, tem que assistir a videoaula, aí ó, um podcast desse, os nossos webinários, as trilhas, enfim, né, ler os artigos do blog e tudo mais. Exatamente. São coisas simples que a gente coloca no material, igual aqui. Responde a Tatiana aqui. A Tatiana tá falando aqui que tá sentindo falta das videoaulas. Tatiana, os cursos, eles têm um cronograma de postagem de aula. Então, dentro desse cronograma, todos os cursos, todas as aulas serão postadas, as videoaulas. Sim. Não precisa se preocupar, você vai ter todas as videoaulas dentro do cronograma, quando é marcado, acessar o cronograma e olhar a data. Isso aí. Né? E certamente você vai ter todo o seu conteúdo, tanto em PDF quanto em videoaula, com antecedência antes da sua prova, tá bom? A gente planeja os nossos cronogramas de acordo com as provas. Então, nenhum PDF, nem videoaula vai chegar para você próximo demais da data. Você vai ter um tempo para estudar. Então, você observa o cronograma, que as aulas vão sendo postadas na medida em que elas são preparadas. E cuidado, não fique esperando só, eu tenho dificuldade em inglês. Quero estudar todas de inglês. Vai estudando também outras, né? Vai estudando história, vai estudando matemática, vai estudando outras disciplinas que o professor já terminou e subiu o PDF de acordo com o cronograma para que você vá fazendo uso fora de dúvidas. Exatamente. Manda tá lá pra pergunta isso. Pra gente, né? E aí vai fazendo. O Nivaldo, eu quero deixar a Fabi falar, gente. Eu tô falando demais. Não, imagina. Eu tô muito talkative aqui. Aqui, a gente tem mais algumas informações aí sobre o Colby, né? A gente tem mais alguns dados aí quando a gente estava lendo, né, sobre toda a repercussão, né, da morte dele e tal, a gente percebeu que sempre apareciam, assim, nos textos, né, duas palavras muito interessantes, porque são falsianes, né, gente? São falsianes. Fake news. Fake news, ó. Retired e legend, né? Era impossível você vai pegar para ler um texto ali sobre o Colby, vai chamar ele de legend, com toda certeza. Exatamente. Né? E legend não é o quê, gente? Não é legenda. Não é legenda. Não. Não é. Parece, mas não é. Pelo amor de Deus. Como é que fala? Como que fala legenda? Vamos lá, coloca no chat. Coloca no chat, como que é? Vamos ver quem sabe legenda, porque esse aqui é lenda. Nada de legenda aqui. Não, não, não. Vocês vão colocando aí. Ó, enquanto o pessoal coloca o que é legend, o que é legenda de verdade, né, e não lenda, colocaram aqui como interpretar textos, pá, já vou falar, meias corujas, que legal. Ó, o pessoal tá falando que a gente tá falando rápido, tem que falar mais devagar, sim. Slow down. Let's slow down a little.
O pessoal tá falando que a gente tá falando rápido. Não, aqui do Eric, você tá falando? Yeah. Ah, não, o Eric tá falando que é difícil escutar, é difícil o listening do inglês. Oh, listen. É, porque... Ah, não é a gente? É, não é com a gente, não. Pelo menos eu acho, Eric. Se for com a gente, você manda aí uma mensagem. Eu achei que já estavam brigando com a gente. É, dando um cataplay aí na gente, aí, tá falando rápido. Mas eu acho que não é com a gente, não. É com... Ele tá dizendo que é difícil entender... É, quando alguém fala inglês, um nativo, porque eles falam muito rápido e comem, com certeza, comem pedaços de palavas, como a gente faz também no português, né? É natural em qualquer língua. É. Agora, Eric, não tem jeito, cara, tem que treinar. É. Tem que treinar, não tem muita saída. Você treina, você escuta a música, você lê a letra, você, sabe, se familiariza com aquele sotaque. Uhum. E aí, aos poucos, a coisa vai acontecendo. É. De vez em quando, você vai ser pego de surpresa? Certamente. Entendeu? Certamente. Mas tem que pensar que tudo tem como aprender. Exato. Porque, às vezes, a pessoa fala, cara, se eu morar fora, que eu vou aprender. Não, e também como aprender. Também tem o seguinte, muita gente fala, né, que quer entender tudo, muita gente fala que quer entender tudo que os caras falam, mas se você parar pra pensar... tem várias músicas que a gente escuta em português e você não entende claro. O que o cara tá falando, ou você entende errado. Quantas músicas aí canta que o pessoal errado. Canta de um jeito tosco, porque é o que ouve, e na realidade a letra não é aquilo, entendeu? Então, assim, isso acontece na nossa língua, cara, quando a pessoa fala de um jeito muito diferente do que você tá acostumado. Ou fala rápido mesmo, como ele dá velocidade. E vai acontecer no inglês, vai acontecer em qualquer outra língua. Agora, assim, se você não entende nunca, é normal não entender o que os caras estão falando... Então, é questão de prática. E estudar esse listening, porque são as 4 habilidades da língua inglesa. Exato. A gente trabalha mais o writing e o reading. Mas nós temos também o speaking e o listening. Então, claro que a gente não vai focar em listening, porque nos vestibulares, carreiras militares, você vai ter que saber ler o texto, responder. Mas se você praticar o listening, né, com aulas aí, a gente não. Que bom. I'm relieved. O professor Andrew respondeu que... o professor Andrew respondeu, não vale. Não vale, vai valer? A gente aceita? Vai valer? O professor Andrew respondeu que é... Mas tem gente respondendo. A legenda de filme é subtitles. Very good, guys. Muito bom. O outro que eu havia comentado, retired, né? Em vários trechos, comenta. Significa retirou-se. Retirou-se, né? No. No. He retired after the 2015-2016 season. O que, que é isso, né, pessoal? Frase ele boa de trabalhar. Tem um monte de informação, tem, né? Tem muita coisa. Ele aposentou. Retire não é... retirar, tá bom? Se você for tirar, né, o casaco, a meia, aí é take off, né? Enfim. Take off. Não, remove, né? Depende muito do contexto. Mas o retire nunca vai dar essa ideia de aparecem retirar. Aparecem vários, viu, gente, na prova. É. A gente aparece, vê quando a gente tá corrigindo provas, né? Toda hora legend, aparece. Legend, que não é legenda, é lenda. Cara, o pessoal de prova adora isso, cara. Adora. Tanto de vestibular, militares. Adoram isso, porque sabe que o aluno que não domina, ele vai buscar vai essa cair. Semelhança. Exato. E ele vai cair, entendeu? Então, a melhor coisa é já se habituar com esses falsos cognatos para não cair nessa E é engraçado, porque a pessoa que estuda espanhol, daí ele estuda os falsos cognatos, porque faz parte da matéria. Em inglês, ele acha que ele vai só ir pelos cognatos. Uh-huh. Exato. E aparece. A gente tem até nas nossas redes sociais também, né? O nosso Instagram, o nosso Facebook, a gente coloca quadros com falsos cognatos para que vocês vão aprendendo. Igual tem o COD, que não é código, seria code. E COD é bacalhau. Então, a gente vai colocando semanalmente falsos cognatos e expressões idiomáticas. Porque realmente cai nos vestibulares, nas provas de carreira militar, no Enem. Porra, vai cair Posso contar uma curiosidade, cara? Lá de Londres também? Go ahead. Você falou de COD, code, e que não é... Eu lembro de nesse intercâmbio que eu fui fazer lá em Londres, eu cheguei lá, eu trabalhava, né, embarcado em navios, eu já falei que eu fui formado na IFON. E aí chegou lá o... Chique, né? Faz parte da minha equipe. O navio não era chique, não. Fica tranquilo. Mas trabalhou no navio. Trabalhei. O pessoal pensa que é cruzeiro, né? Como é que é o navio? Como é que é o navio? Navio inglês? Como é que é? Joga aí. Quero no chat. Subtitle falar. Tem duas formas de falar. E aí? Eu quero ver se vão acertar a segunda. A primeira é fácil. Eu falei pra ele que eu tava embarcado e tal, e aí ele falou assim pra mim, com um sotaque britânico, né? Ele falou algo do tipo, que eu não sei nem se eu consigo representar a altura esse sotaque britânico. Ele falou algo do tipo, vai. What's your ship called?
What's your ship code? Aí eu fiquei pensando, cara, esse cara quer saber qual é o código do meu navio. O cara é tão ambientado com o meio naval que o cara sabe que os navios têm um código que eu não sei do meu próprio navio. Eu falei, cara, eu fiquei muito sem graça, assim. E aí eu fiquei, como é que eu vou dizer pro cara que eu não sei o código do meu navio? Porque, na real, não tem código nenhum, né? Assim, não existe. E aí eu fiquei, cara, eu não tô entendendo e tal. E aí ele, code. E aí ele foi lá no quadro e escreveu called. Passado do verbo to call. Como é que seu navio se chama? Qual é o nome do seu navio? Called. What's your ship called? C-A-L-L com E-D, called. É. Né? Só cara, isso. E aí a turma toda, assim, caiu na gargalhada. Eu fui a chacota, porque eu achei que o cara estivesse perguntando código. E aí já começaram a falar, caralho, o cara tá cheio Mas de tá coisa. Vendo aí, ó, code, de coisa secreta, o cara é espião, sim. quer saber código de navio. E assim, como que aprende essas palavras? É praticando, né, gente? Porque o code, por exemplo, do COD é o bacalhau. Code, o código que pareceu. Sim. E o code, quando ele falou rápido, ficou parecendo, né... Ficou parecendo uma palavra que não era. É. E daí se confundiu. É, tem gente que vai achar que é cold, de frio. De frio, por exemplo. É. Exatamente. Cara, tem tanta coisa que pode acontecer no meio do também, caminho. Gente, às vezes o americano chega aqui e vai falar que vai, sei lá, que vai num casamento, vai falar casar, falar caçar, e eles acham que é muito parecido. Não é. O que pra gente é sutil, né? Pra eles também é na língua deles. Sim. Sim. E gente, ninguém vai falar navio, cara? Pois é, acho ninguém que é falou navio. Aqui, não. Ó. Falaram João Rangel falou ship. Ship. Inclusive, se fosse, só lembrando, né, gente, se fosse ovelha, seria sheep, com dois S. Prolonga com I, só com I, ó, o João Rangel escreveu certinho, ó. Arrasou. Sheep. Arrasou. Nice. Muito Very bom, tem o segundo nome. Vamos começar a sortear as canecas, gente, eles merecem, lá, a gente vai sortear daqui a pouco. Segundo nome é Vessel. Exatamente. Vessel. Gastou. Muito bom. Vessel. Na verdade, você traduz como embarcação mais até. A gente não combinou essa palavra chique. Vessel. Só o ship, ele falou vessel. Muito bem. O que, que é isso? Daqui a pouco ele vai falar como é que é caravela, vai contar as histórias. No way. Gente, vocês acreditam que o Nivaldo perguntou os verbos irregulares, eu não falei ele de novo, quero saber. Ó, eu assim, acho que vocês podem complementar. Eu só acho o seguinte, tem professor que fala decora. Eu, Nivaldo, e todo mundo que tá assistindo, eu não acho que é questão de decorar. Eu acho que é uma questão mais ou menos lógica e de praticar. Eu não gosto de falar de decorar, eu gosto de falar de memorizar. Porque se o write fica wrote, muda pra O, e o verbo, por exemplo, drive também muda pra O, fica drove, e o verbo swim fica swam, muda pra A, a maioria dos verbos vai mudar de um I pra um O ou pra um A. Na medida que você vai utilizando, você vai aprendendo. Nosso material, por exemplo, a gente coloca 2, 3 verbos irregulares num texto. Aí volta a colocar esse verbo de novo numa questão adaptada ou inédita. Você vai praticando e vai aprendendo. Então, no decorrer do tempo, o Nivaldo e todo mundo aí, né? Você vai aprendendo os irregulares. Não precisa de decorar. Você não precisa ficar estudando aquelas listas complexas. E pensar o seguinte, eles são minoria. Isso eu coloco no PDF, a gente coloca. 80% dos verbos são regulares, gente. Só usar o ED. Sim. Qualquer verbo que você fala talk, talked. E eu até dou a diquinha. Se você puder falar eu e colocar o ei no final... Fica o verbo regular. Por exemplo, eu usei, used. Eu falei, talked. Eu andei, walked. Eu dancei, danced. Agora, eu dirijo, eu dirigei? Não é. Então, não é I drive, é I drove. Acho que eu vou começar a falar dirigei, cara. É o jeito, né? Dirigei é muito top. Aí eu vou falar drive. E o escreveu. Eu escrevei. Eu escrevi. O escreveu não é e eu. E escreveu também. E aí, né, não é eu escrevei. E fica write, wrote. Então, quer dizer, a dica é utilizar, praticar, ler a maior parte dos textos. A gente conversa muito que tem que acessar The Economist, The Telegram, a Newsweek, a revista Time, né, gente? Qual a mais fonte que você lembra que cai nas provas? Carreiras militares, tem, vestibulares de forma geral? Se eu não me engano, é a Lofty House. Isso. Cai no Colégio Naval, eu acho. Aquele tem All o Things, Anti-Slavery. All Things Topic. All Things Topic. All Things Topic. All Things Topic. Isso. Tem... Acabei de falar, gente, esqueci agora. Você estava falando antes? É... Ah, não vou lembrar agora. Não são agora. Muitas Bom, fontes, né? Se não souber, você volta vai, aí, eu já falei aí. Não, e, se você for, e no material a gente coloca. Sim, coloca no material tudo isso está descrito também. A gente também, fala na videoaula, coloca o material. Então, essas quer dizer, fontes tradicionais, assim, de notícias, né? Estão sempre lá, sempre né? tiram um trecho e colocam nas provas. Ah, lembrei. Anti-slavery. Olha. Fala de muito texto falando sobre o tema da escravidão moderna. Com certeza. E tal. Exato. Cai também no, nos concursos militares, principalmente. E aí vocês têm que estar de olho. E aí você vai aprendendo pouco a pouco. Então, quer dizer, nada em inglês é decorar, gente. Tudo você vai aprendendo. Pois e quando tem a metodologia que vai se encaixando, igual a gente coloca a gramática e o texto.
Então, a gente contextualiza, né, ali tudo. Não adianta você querer estudar só gramática, ou você querer aprender só a letra. Igual tem gente que colocou aqui, qual a dica para interpretar? Gente, você vai saber um tópico, se souber um substantivo, souber que um verbo está com ED no passado, aí a pergunta colocou, isso já aconteceu. Right. Ainda vai acontecer. Sim. Não pode ficar com preguiça de voltar ao texto, né? Exato. Buscar aquele trechinho que responde, e, cara, ele tá sempre assim, lá, né? Essa parte de decorar e tal, não vai, de certa forma, você vai ter que decorar, você vai ter que memorizar, porque não tem muito jeito. Mas não funciona você pegar um livro com uma lista gigantesca e ficar, então esse é assim, aquele é assado. Cara, você vai terminar a lista, antes de você terminar, você já não lembra do início da lista. Sem praticar, não tem como. Não tem a menor condição, cara. Então, assim, não recomendo. Pega as questões, pega texto, entendeu? E no uso da língua, na leitura, né, na hora de fazer uma questão, na hora de tentar falar, na hora de escutar alguém falando, aí você vai, aos poucos, se familiarizando com cada um. É um processo, é aos poucos. Aos poucos. Não adianta você pegar uma lista para ler igual um desvairado, não vai funcionar. E nem adianta querer também aprender tudo dia para noite. Igual quem já é aluno nosso, está assistindo aí, tem vários alunos participando. A gente coloca nossas aulas, né, principalmente na aula 0 e na aula 1, as técnicas do scan e do skimming. Então, são técnicas para mestrado, doutorado, provas de carreira militar, vestibular, Enem, que se você bater o olho e você conseguir encontrar ali uma palavra em cada linha, um texto com 200, 300 palavras, você seleciona umas 15. Quem está assistindo aí às aulas sabe, assistindo aos simulados. Sim, a gente faz esse scanning, essa varredura do texto, a gente faz o skimming, que vem do verbo skim, de desnatar o texto, e mostra para você a técnica. Tem aluno que manda no fórum de dúvidas, teacher, já estou conseguindo ler melhor. Inclusive o Nivaldo, o Felipe, que estão aí presentes. Então, assim, você vai aprender a técnica, você vai direto ao ponto. Sem falar que tem várias questões que já dão a frase pronta, onde você tem que procurar. Exatamente. Sim, né? Exatamente. É só você ir na frase. Não pode ter preguiça, tem que voltar ali no texto e buscar aquele trechinho que vai responder a sua questão, ele está sempre lá. Né? Exato. Ô, Léo, voltando lá no Colby. Nosso amigo Colby. A gente estava falando, e aí a gente lembra que você falou que a questão que ia falar do ball, da palavra ball, do esporte? Sim, tem ele isso. Ele falou importante. Que ia falar uma coisa legal, aí a gente não segue o roteiro, gente. Cara, a gente não sorteia, o povo vai brigar com a gente. Tempo. Faz aqui roteiro, tem uma folha aqui, siga isso, faça desse jeito. A gente já voou, já foi para outro canto já, mas a gente volta. A gente volta, vai dar certo. É muita coisa para falar, né? Nessa parte do ball, tem muitos esportes, obviamente, que tem ball no nome. Baseball, football, basketball, volleyball, entendeu? E esses esportes, a curiosidade que eu tenho para dizer em relação a isso é o nome da bola. Porque a gente fala bola de futebol, a gente fala bola de vôlei, bola de basquete. No inglês, o nome do esporte é football. E o nome da bola não é ball of football, é football. Yeah. Então você vai falar football, porque quando você se refere à bola, o cara chutou a bola, he kicked the football, entendeu? Ele chutou a bola. Uhum. E a mesma coisa, com a bola de basquete é basketball, com a bola de baseball é baseball, com a bola de vôlei é volleyball, entendeu? Não, é muito estranho quando você escuta os caras falando, porque parece que o cara tá agarrando o esporte. O esporte. Tá agarrando a bola, sabe? Isso, né? Eu chutei o futebol, né? Eu chutei, dei um bico no futebol. Como é que você... Very weird. Muito estranho. Exato. E lembrar também que escreve B-A-L-L. Porque as pessoas querem escrever com O, né? Sim, por causa da fonética, né? Por causa do som, gera uma confusão na hora de escrever, né? Tem inclusive, a gente vai sempre falando dos sonzinhos. A gente falou pra vocês do I, do Colby, que é o Winston. O I do coffee, né? O TH, por exemplo, a gente tava falando disso mais cedo, na hora das curiosidades. Porque você vai falar, sei lá, sopa de cebola pra aprender a falar o three. Então, você vai falar one, two, three da árvore. Não, então vai ser o... three, você vai tentar falar. E os sons, de vez em quando a gente vai falar dos sons nas videoaulas. Como treina a gente fala, no espelho, cara. Quando ninguém estiver vendo, você tiver vergonha, que vai você no banheiro. Quando ninguém tá te olhando, né? Exatamente. A música do Capital Inicial, né? E como é que é espelho em inglês? E aí? Joga aí. E o pessoal tá respondendo, gente. Olha, eles colocaram aqui. Ah, teve gente que perguntou como é que é caneca. Ó, inglês, ó. E aí, como é galera? Você tem o copo que é glass. Você tem xícara que é cup. Que escreve C, o P e Copa do Mundo também, né? The Cup. E esse aqui é uma mug. Very M-U-G, mug. Tem gente que perguntou se era bag aqui, então é uma mug, a gente vai sortear. Yeah. Inclusive, vamos fazer um sorteio? A Fabi Bora. Vai fazer. A Fabi Ótimo. Vai passar o dedo aqui. A gente vai passar A gente o vai dedo. Sortear primeiro em qual? No militares ou no vestibulares? Vamos sortear. Quantas pessoas tem aí participando? Aqui a gente tem não sabe quantas, nove pessoas. Nove aqui. Quer fazer aí? Vamos fazer uma de cada?
Pode como ser, é que é sorteio em inglês? Vamos falar sorteio em inglês. Como é que é? Ah, a gente nem vai perguntar pra vocês. A gente vai contar. Conta aí pra eles. Conta pra eles. A gente tá enchendo o pessoal de perguntas. Enchendo, O pessoal não tá respondendo nada. Aqui, Vinícius Duarte tá respondendo aqui, ó. Mirror. Muito bom, Vinícius. Respondeu o espelho. Muito bom, Vinícius. A gente tá perguntando demais, agora né? Tá perguntando demais. A gente tá perguntando mais do que falando, né? Uma maneira de falar sorteio pode ser o giveaway, né? Good. Quando você vai... É, giveaway funciona. Né? É uma possibilidade e tem mais, né? R-A-F-F-L-E. Quando é um sorteio numa festa, um sorteio de um bingo, raffle. Legal, o L-E, viu, gente? Raffle, que escreve igual mesa, que é table. Toda vez que tem o L, é outra dica, ó, bizu. Vamos falar a palavra círculo? Circle. Né? Circle. Sei lá, tartaruga. Turtle. Isso, roxo em inglês. Purple. E tudo que tem L-E vai ter o som de O, mais ou menos O. Purple, table, né, circle. E aí não seria diferente o raffle. Ô, gente, a gente esqueceu de falar que tem que subir a nossa hashtag pra participar do sorteio, né? Pra participar do sorteio, vocês têm que subir a hashtag aí, né, pessoal? Hashtag yes, I can. Yes, I can. Quem escrever yes, I can nos militares e aqui no vestibular, que tá transmitindo ao mesmo tempo, a gente vai sortear. Então, coloquem a hashtag aí, yes, I can. Hashtag yes, I can. Quem colocou hashtag yes, I can vai receber. Vai estar participando. Vamos sortear uma caneca do Militares e uma do Vestibulares, né? Isso. Vamos. Caneca. Agenda. Vamos sortear agenda. Vamos sortear bloco de notas e caneta. Isso, exato. Exactly. Tudo, obviamente, dá... do Militares e do Vestibulares. Vamos deixar o pessoal colocar a hashtag yes, I can, bota a hashtag aí. Isso. Enquanto vocês vão colocando hashtags aí, vamos lá então, deixa eu ver o que mais que a gente aqui, combinou tanta coisa, né? Quando eu comentei, né? Cadê a Falciane do Retired? Cadê? Retired. Vamos pegar o Falciane aqui do Retired de novo, fake news, né? Eu havia comentado o seguinte, né? Sobre o Kobe. He retired after the 2015-2016 season. E eu não sei se vocês estranharam aí a maneira de falar o ano, né? Porque em português a gente fala 2015, 2014, dá maior trabalho, né? Falar 2016. Nossa, é um ano pra você falar um ano, né? E em inglês é muito mais prático, é só você dividir. Então, às vezes, uma dúvida que surge, né? Ah, você quer falar, puxa, eu nasci no ano tal. Aí você chega no ano e se embola todo, né? É só você dividir. Então, por exemplo, eu nasci em 1986, né? I was born, e aí, ó, in 1986. Você fala os dois primeiros, os dois últimos, pronto. Então, por isso que... 1900, em vez de ficar 1900, fala 1919. E é curioso, porque quando virou, né, pro ano 2000, a gente viveu, na prática, uma fase em que as pessoas pronunciavam das duas... Assim, de início falava 2000, 2001. Quando foi chegando ali 2010, 2011, o negócio começou a ficar bagunçado. Algumas pessoas falando 2011, outras falando 2011. E agora eu acho que estamos fixando de novo aí o 2020. De novo, né? Estamos aí. Porque, no na verdade, ano não tem um erro, mas é o que é mais adequado. Exato, né? Muito mais prático. Cara, o Guilherme Morel quer muito ganhar essa caneta. Nossa, colocou yes, I can, yes, I can. Ele quer com muita vontade mesmo. Guilherme Morel. Guilherme Morel, tá rolando, hein? A gente vai sortear. Guilherme, você tá com uma boa chance. Vamos sortear, gente. Várias pessoas escreveram yes, I can. Sorteio. A Fabi, a Fabi, coloca o dedo aí no dela. Você tá com militares ou vestibulares? Tô com vestibulares, peraí. Então, a Fabi vai colocar o dedo. Deixa eu ver aqui bonitinho. Vamos lá. Aqui, ó. Vestibulares. Parei. Tatiana Carolina, participante. Rolei aqui aí o chat, parei o dedo. Tatiana Carolina. Tatiana, você vai mandar um e-mail. Parabéns. Para o vencercoruja@estratégiamilitares ou estratégiavestibulares. No seu caso, vestibulares.com.br. Ela tá no vestibular? Isso. Tá no vestibular. Então, vencercoruja, tudo junto, @estratégiavestibulares.com.br. Exatamente. Manda um e-mail falando, eu ganhei o sorteio. A gente vai anotar o seu nome aqui e vai mandar para você a caneca. Exatamente. Agora vamos sortear outro, né? Então, foi a Tatiana de quê? Vamos colocar o nome dela aqui. Tatiana Carolina. Carolina. Isso. Very good, congratulations. Ganhou a caneca do Vestibulares. Yay! Caneca. Agora vamos colocar o nome de quem vai ganhar a caneca do Militares, hein? Quem coloca? Você sorteia aí?
Nossa, no Militares tem. Tem muito Yes I Can, né? Sorteio aí que eu tô aqui pegando aqui o brinde. Eu vou colocar o dedo aqui. Eu tô aqui igual aquelas meninas, igual aquela menina do pânico que fica... Ô, gente, presta atenção se ele não tá trocando frutinha na dele, que ele já bebeu água. Ó, Militares, eu prometo que eu vou lavar antes de mandar. Não, vai sortear novinho. Vou colocar o dedo aqui, então, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo. Rola, rola, rola. Aqui, quem? Quem? Jorive Abreu. Jorive Abreu. Jorive acabou de ganhar a caneca. Estratégia Militares. Manda e-mail para vencercoruja@estrategiamilitares.com.br e diz, cara, eu ganhei a caneca, me manda a caneca, pelo amor de Deus. Isso, então, ó, vencercoruja@estrategiamilitares.com.br. E a Tatiana, vencercoruja@estrategiavestibulares.com.br. Da próxima vez eu escrevo no papelzinho, tá? Igual esses. Mas fiquem aqui. Tranquilos que vai ter mais sorteio ainda. Vai ter. A gente vai sortear os bloquinhos, a agenda. Vai, né? Tem bloquinho, tem agenda. Beleza? Nós vamos sortear a pergunta também em inglês, hein? Vamos sortear também, pergunta. Ver quem tá estudando aí, hein? Vamos ver. Quem tá estudando? Cara, eu queria falar um pouquinho do Super Bowl. Ai, que awesome. Legal. Super a gente Bowl. Anotou aqui pra ele falar mais cedo, gente. A gente anotou pra perguntar pra vocês como fala How are you? Como... A gente falar que tem o WhatsApp, cara, a gente não falou. A gente não falou, a gente chega aqui, vai sair falando, povo mal educado, não cumprimenta, sai falando. Não fala de nada jeito. Que a gente. Depois a gente fala do Harry e do WhatsApp. Deixa vou falar um pouquinho do Super Bowl, pra quem não sabe, Super Bowl é a final do campeonato de futebol americano. Acontece todo ano, obviamente, nos Estados Unidos. E, cara, o Super Bowl é um evento incrível, porque ele é o segundo maior evento. Esportivo do mundo, ele só perde para a final da Champions League. Exatamente. Todo ano, cara, é surreal a audiência. Só nos Estados Unidos, mais de um terço do país assiste ao vivo. Transmite, né? Ao vivo em transmite bares, restaurantes, pessoal. Em tudo quanto é lugar. Aqui no Brasil, cinema. A audiência transmite enorme. Transmite até no cinema. Transmite no cinema. Sim. No Brasil, exato. Transmitiu no cinema. Sim. Em várias salas, em vários estados. Uhum. Então a coisa está ganhando uma proporção aqui no Brasil, você imagina lá para eles. O Super Bowl, cara, ele é... Eu escrevi aqui pra não esquecer. Ele é o segundo maior dia nos Estados Unidos pra consumo de comida. Ele só perde pro Thanksgiving. Can you believe that? Thanksgiving. Quem sabe o que é Thanksgiving aí? É o dia de ação de graças. Inclusive, certo? Muito importante. Muito né? importante. Feriado mais importante pros americanos. Nós é mais importante que Natal. Nós que já moramos, né? Já tivemos esse convívio nos Estados Unidos. Aqui a gente considera o Natal. Dia de comer e tem algumas, né? Dia das Mães, sei lá. Tem datas comemorativas aí que fica cheio o comércio. Isso. E lá o Thanksgiving é bem Thanksgiving. Forte. Exatamente. Bem forte. Dia de ação de graças. Então, cara, é muito forte lá. Então, nesse Super Bowl se encontraram Kansas City Chiefs e San Francisco 49ers, tá? E eu separei aqui pelo menos uma curiosidadezinha de cada um pra falar. Primeiro, San Francisco, cara. San Francisco é uma cidade na Califórnia. E esse nome, 49ers, ele é muito interessante porque ele surgiu por conta da mineração de ouro. Muito legal essa história. Exatamente. Bom. Em 1849, foi o primeiro ano que teve uma migração forte para a região ali de São Francisco, para minerar ouro, porque eles descobriram que tinha muito ouro ali na região. Então, em 1848, eles descobriram, 1849 foi aquele boom de gente correndo atrás do ouro. Na época, havia disputa territorial, a Califórnia ainda não era um estado americano, então quem conseguisse pegar ouro ali não tinha que pagar imposto. Você imagina o nível do desespero da galera para pegar desperate. O ouro. They were desperate. Entendeu? Então, cara, teve uma migração muito forte e eles ficaram conhecidos como os 49ers, por causa do 49, do 1849. E aí, quando o time surgiu, colocaram 49ers no nome, porque tem tudo a ver, né? Época, tem tudo a ver. 49ers. É na região e tal. Uhum. Então, muito bacana. Em relação a Kansas City, primeiro eu quero falar da pronúncia, né? Só porque... falar, o Victor colocou 49ers, não fala que é do 40, 40. 40. Porque a pronúncia 40. Do 40 na britânica seria 40, por causa do T. Eu até falo na aula, se você vai falar o período adolescente, de 13 a 19, você coloca o teen, pega o 4, exato. 14, né? O 14. Se você coloca o TY, aí é o T, 40. Só que o britânico pronuncia o T,
Como exato. Ele fala water ou water. E o americano fala water. Então ele vai falar 40. Ele vai falar é 40, 40, viu? Quem perguntou aí é o 40 do. Foi aqui, ó. 49. O Victor Matheus. 40, 40. Victor é o do 40. 40. 49. 49ers. Niners. E é 40. Tem 49, que é 49. Isso. 49ers. Ficou conhecido esse grupo que foi pra lá em 1849. Aí certo. Já vem de outra coisa. Você tem o verbo teach, você tem teacher. Exato. Você tem present, é presenter. Aquele que ensina. Aquele que. Então, niners, exatamente. Aquele daquela época. Aquele que tava lá nesse grupo. Exactly. Isso. E a parte de Kansas, cara, todo mundo fala Kansas, né? É. Em português. Yes. E não até tem nada... Até Kansas de ouvir errado. Até Kansas de ouvir errado. Até Kansas de ouvir errado. Na realidade, assim, problema nenhum, né? Na nossa língua, conversando entre a gente, não tem problema nenhum, mas... É, o americano, ele vai pronunciar Kansas, ele vai pronunciar como Kansas. É. Kansas. Com som do Z. Kansas, é, exatamente. Então, e, cara, é, outra coisa importante, Kansas City não fica no estado do Kansas. What? Kansas. Say that again. What? Kansas City não fica no estado do Kansas. Incredible. Yeah, Kansas City fica no estado do Missouri. Tudo bem que é ali na fronteira com o estado do de Kansas, né, ali, tudo bem. Mas não é, é Missouri. E é muito louco, assim, porque a gente pensa em Rio de Janeiro e a capital do estado do Rio de Janeiro. São Paulo é a capital do estado de São Paulo. New York City é a capital do estado de New York. Mas no caso aqui de Kansas City... Como que Kansas não está em Kansas? Não fica no Kansas. Yeah. Kansas não está no Kansas. É isso, gente, o que mais? O negócio, é, essa palavra Kansas também lembra, sabe o que é, gente? Que eu lembrei aqui, quando dá aula de pronome demonstrativo, você fala, por exemplo, este, né? Este lápis, você fala this pen, this pencil. E se você vai falar estes, por exemplo, se for falar essas canetas, daí tem gente que fala como é que pronuncia. Então, this, um só. This, tem que ter um zezinho de leve, these. Igual o Kansas. Yeah, então, às Kansas. Vezes você tem esse zezinho sutil. Então, ó, this pen, uma só. This, tem um Z bem sutil pra... Escreve dizzy, né? Que as pessoas querem falar dizzy. Então, ó, this, these. Tem lá no nosso aula de pronomes, né? Cara, o pessoal respondeu que Black Mamba é a cobra. E a gente não falou sobre o Mamba Mentality. Não falou. Very nice. Aliás, a gente não contou nada da cobra. Exatamente. Não contou nada. Cuidado com isso. A gente não falou dessa Black Mamba, a gente não falou o que a gente escreveu aqui, desse predador. Não, a gente... Exatamente. Ainda bem que a gente falou outras curiosidades legais, hein? Vocês estão aprendendo? Yes. Espero que estejam gostando. É, espero vai falando pra gente aí. Tá? Espero que yes. I hope yes. E aí, Fabi, quem vai falar do Mamba Mentality? Ah, vocês, eu falo demais. Ah, então tá bom. Então vou falar. Cara, o Mamba Mentality, a mentalidade Mamba... Ele se baseia basicamente na pessoa sempre tentar ser a melhor versão de si mesmo, certo? Foi um alter ego, digamos assim, que ele criou numa época que ele teve problemas com a justiça e que ele tava sem cabeça para lidar com o jogo e ele tinha que jogar e ele tinha que render porque o cara que era torcedor do Los Angeles Lakers lá, que era o time dele, o cara não tava nem aí pro problema pessoal dele. O cara queria que o cara chegasse na quadra e resolvesse o problema, porque ele era do tipo que resolve o problema. Resolve. Então ele criou uma espécie de alter ego onde ele se transformava num personagem na hora de jogar e ele conseguia deixar de lado completamente os problemas pessoais dele. Eu anotei. E foi aqui, exatamente Léo. O momento que ele trocou de número ainda, coisa interessante. Né? Ele usava o número 8 no início da carreira, e nesse momento desse alter ego, dessa mudança, ele resolveu trocar para o número 24. E hoje o cara foi tão pouco bom que ele aposentou as duas camisas, ninguém mais... Foi pouco a legend. Exato. Ninguém mais pode usar as camisas nem a 8, nem a 24 no Los Angeles Lakers. Yes. Nenhum jogador. Eu anotei aqui, né, sobre a Mamba mentality, né? He always aimed to kill the opposition, né? Era a mentalidade dele, acho que não só no esporte, mas na vida, né? Assim, de... Sim. Ser sempre o melhor pessoa, né? E exatamente, sempre se superar, exatamente. Né? Cara, tem histórias dele, assim, surreais. Eu vi documentário de jogador falando que, cara, a gente ia jogar contra os Lakers e aí, antes do jogo, eu cheguei no ginásio e falei, pô, vou treinar porque eu vou impressionar o Kobe e vou chegar lá e vou treinar 2 horas. Ele falou, cara, quando eu cheguei no ginásio, o cara já tava ensopado de suor, porque ele já tava treinando sei lá quanto tempo. E aí eu comecei a treinar. E aí eu comecei a treinar, estendi o horário que eu tinha
né, que eu tinha me programado para treinar, porque ele não ia embora. E eu falei, cara, eu não vou antes dele. Chegou uma hora que eu desisti, fui pro vestiário, tomei banho, depois eu sentei na arquibancada e ele continuava treinando sem parar. Sem parar, e treinou por mais uma hora. Vocês não acham que essa é uma mentalidade que os nossos alunos, né, eles devem aplicar aí nos estudos? Estratégia mentality. Exatamente. Estratégia mentality. Os professores já estão nessa mentalidade para fazer esses PDFs aí. É, a galera não dorme, não. Dormia pros pratos. A galera não para. Então você também deve ter esse estratégia mentality. Exatamente. Foca nos estudos. Enquanto você tá dormindo, alguém tá estudando. Tá. Tem até a expressão idiomática, tá até no Instagram, é enfiar a cara nos livros, vocês sabem? Que é, eu vou até colocar, porque vocês estão fazendo perguntas demais, né? Hit the books, como se fosse bater o livro. Então, enfiar a cara nos estudos, hit the books. Que é a expressão idiomática, já apareceu em prova, inclusive, tanto de vestibular e Enem, quanto carreiras militares. É tipo hit the road, né? Yes. Tipo hit the road. Expressão idiomática é hit the books. Viram? Gente, ó, só falar aqui, o Nivaldo fez uma pergunta. Olha, vamos pegar o microfone pra ele. Pathetic. Singing. Ele colocou aqui sobre o avião, ó, inclusive, ó, na parte do avião tem muitos botões em inglês, na parte do piloto. Isso necessita que eles saibam um nível maior de inglês? Olha, eu, assim, acho que é igual quando você, alguém pergunta pra gente do EAR, da EAR, se tem que estudar especialmente BCT. Aí eu falo que sim, e eu quero até que o Léo complete, porque, claro que o nosso material dá embasamento, porque a gente pega uma gramática de forma geral, a gente pega a gramática inteira e coloca por partes nas aulas. Sim. Então, a gente dá um embasamento, sim, gramatical. E também de leitura, com as técnicas de leitura, dinâmica, seletiva. Só que, claro que o cara que está se preparando para um teste desse, um BCT, ou então um teste para ser piloto internacional, ele tem que se dedicar um pouco mais, Nivaldo. Então, ele vai estudar, sim. Até dei aula na PUC lá de Goiás para o curso de Ciências Aeronáuticas um tempo. E a galera tinha que se dedicar muito, cara. E quem estuda pra caramba mesmo, foca, hit the books, consegue. Que é a questão mesmo de memorizar vocabulário, praticar, né, a fonte que é sempre cobrada e estudar o nome dos botões e o equipamento, né, Léo? Sim, com certeza. Pra quem não sabe, a professora Andréa tá falando aqui, o BCT é a sigla para controlador de voo. Isso. Certo? Então é o cara que entra na aeronáutica para ser controlador de voo. Controlador de voo é o cara que fica lá na torre de controle, isso, organizando o tráfego aéreo. Esse cara tem que saber inglês, cara. Pelo menos o inglês ali funcional, digamos assim, é, né? É contextualizado, dele, o inglês, né? Técnico não tem ali, como. O cara não tem que ser, de repente, fluente, mas naquele contexto ele tem que dominar, ele tem que saber falar, ele e tem um que entender. E um pouco mais que o básico, saber. É, ele tem que saber além do básico, entendeu? Não dá pro cara chegar ali no basicão e querer se virar, não, e o avião cai, não, porque tu deu uma informação errada. Pô, é exigência. Tu não dorme nunca mais na vida, né? Então, cara, exigência que saiba inglês, assim. Então, tem que fazer igual, tem que fazer os testes de nível aí pra várias, né, profissões. E o cara tem que saber. Tem que saber, cara. Senão você bota a vida das pessoas em risco, não tem como. Tem que dar esse gás aí. E se estudar, você pegar o material e estudar ele inteiro, você vai aprender um básico. Mas se você se aprofundar, começar a ler as fontes, nosso material tem tradução dos textos no final. A gente fala que não precisa traduzir quando você está fazendo a prova em si. Mas se você pegar a tradução e comparar, você vai aprendendo termos novos. Quando você vê, você está mergulhado num vocabulário e está aprendendo várias palavras. Então, a gente falou hoje do presente, passado, futuro. A gente desmistificou a ideia do present perfect. Falamos de falsos cognatos, expressões idiomáticas. Então, quer dizer, são matérias que estão aí na sua prova e que você realmente vai aprendendo aos poucos. Vai lendo o material que é bizu. E aí, as aulas aqui nossas, ó, vai te conduzindo, vai te levando realmente a focar e achar a resposta da questão. Sim, né? Com certeza, cara. Com Olha certeza. O estratégia mentality, né? Estratégia mentality. A gente colocou aqui, não estratégia para, mentality. Gostei, hein? Vai pegar, hein? Strategy mentality. Já pegou. Estratégia. Strategy mentality. Foi isso que escreveram aí? É, olha aqui. Strategy mentality. Arrasou. Sensacional. Arrasou. Sensacional. Sensacional. Como diria o Rosenbaum. Muito bom, muito bom. Cara, vocês sabiam que Kobe Bryant ganhou um Oscar? Oscar. He won an Oscar? What? Academy Award. Yeah. Exatamente, he cara. Won ele it. Ganhou um Oscar baseado num curta que ele... É, o cara legend. É legend. Totalmente. E também. O cara ganhou um Oscar baseado Oscar num curta de animação que ele fez. Tá, o curta ele foi escrito e narrado por ele. Basicamente, foi um curta baseado na carta de despedida dele, quando ele se aposentou da NBA. Sim. Ele fez uma carta de despedida chamada Dear Basketball, ou seja, querido basquete. Carta altamente emocionante, recomendo, procura no Google,
fácil Sim, encontrar. Emocionante mesmo. Muito emocionante a carta, linda, muito legal, né? Que ele escreveu. E fizeram uma animação, cara, baseada nessa carta e ficou top, top de linha, muito bem feito, muito bem dirigido, escrito, narrado por ele. Tanto que ganhou. E ganhou o Oscar, cara, sensacional. Um cara que tem 5 anéis de campeão da NBA, entendeu? Muito ele sendo protagonista em todos os títulos. E, além de tudo, o cara ainda ganha Oscar. Se eu não me engano, ele ainda ganhou Grammy. Teve. A gente leu tanta coisa, a gente cara, tá impressionado. O cara é um absurdo. Assim. O cara é uma máquina. Se tem alguém que poderia ser chamado de legend, é o Kobe Bryant. Exatamente. Não tem outro, assim, um exemplo melhor, gente. O cara não fazia nada pela metade. E quem gosta mesmo, assim, de esporte, quem acompanhou e quem sofreu com essa morte. Então, a gente viu postagens, né, nas redes sociais, no Facebook, no Instagram. Então, todo mundo falando mesmo, sofrendo essa morte, realmente com muito pesar e com razão. Porque foi uma grande perda. Um cara, assim, lenda mesmo, sensacional e bom em tudo que fazia, né? Amoroso. Oh, mais um fun fact aí, mais uma curiosidade. Vocês sabem how old? Fun fact. Sabem com que idade ele começou a jogar basquete? Com que idade? Com que idade ele Guys, começou a jogar? He was 3. He was 3 years old. Only 3. Yeah. Reparem aí, hein, gente, pra falar a idade, né? Utilizar Legal, o verbo falar isso, ser, né? É como se falasse assim, ele era 3 anos, né? Então, se eu vou falar a minha idade... Ele é. Exato, né? I'm 30-something. I'm 30-something. 20. Yeah, 20-something. 20. Então, não... Falou que tá na casa dos Aí, me entreguei. Entreguei 20. Tudo. 20-something. Não usar aí o verbo have, né? Isso aí é... Você não have idade. Não have idade. Você é, você... Aliás, outro bizu, hein? O americano, o falante de língua inglesa, vamos falar assim, né? O norte-americano, o inglês. De forma geral, não se usa muito o verbo have, gente. Porque se você, por exemplo, for falar aqui que tem 3 professores de inglês aqui, eu não vou falar have 3 teachers. Eu vou falar there are. Eu vou usar o verbo there to be, que é o haver, de existir. Tem uma caneta, então there is one pen, a pen. Aí já há, tem 2 canetas, there are 2 pens. Então você não usa muito o verbo have, usa mais quando você compra, quando você possui aquilo, né? I have a car, I have a mug. E aí você pode usar para outras coisas, I have a friend. Yeah. Mas de forma geral você usa mais o there are e isso. É. E a idade, você pensa isso, que você não compra a idade. É. Então você não tem, e até porque... Você não detém a idade, até porque você não consegue ficar com ela para sempre. Exatamente. Ano que vem já é outra. Tem, exatamente. Por exemplo, se você falar que você tem 20, o ano que vem você não tem 20. É. Você vai estar com 21. Então é I am 20, porque o ano que vem eu vou falar I am 21. Eu estou com essa idade. Então, na verdade, tem uma lógica, né, de usar o verbo be. É a mesma coisa quando o Léo comentou sobre a altura, né? A gente estava comentando no início do programa, né? Feet. Mesma coisa, né? Em português, a gente às vezes fala assim, ah, eu tenho 1 metro e sei lá o quê, né? Não, em inglês, eles vão usar o verbo to be, né? I am 6'2", 5 feet. Uhum. Então, lembrar isso, né? Você não possui a altura, né? Você é aquela característica. É. Né? Tem muita coisa que usa diferente e que as pessoas ficam... É, com essa dúvida, Fabi. Eu lembrei agora, a gente nem tinha falado sobre isso. Por exemplo, como que você fala, eu tenho medo? Se falar, por exemplo, a gente usou aquela hora falar da cobra, né, gente? Falar do lanche que é snack e a cobra que é snake. Você falasse que você tem medo de cobra. Em português, a gente fala, eu tenho medo. Sim. Então, em inglês, fala, I am afraid. Uhum. I am, porque você está com medo. Porque se mata a cobra, você não tem medo mais. Você não está mais com medo. É. Então, pra esse, igual, eu tenho fé. I am faithful. Faithful. Eu tenho medo, I am afraid. Eu tenho, sei lá, eu tenho alegria, né? I am happy. Faithful, então você usa muito o I am. Também pra quem é fiel, né? Isso, pra quem é fiel. A pessoa fiel num relacionamento, pessoa que não trai, uma pessoa faithful. Loyal, honest, e por aí vai. Exato. Então, quer dizer, o verbo, por isso que o verbo to be é tão ensinado. Tava vendo aqui, Vitor, é dear basketball, tá certo, certinho, é isso mesmo. Colocou Só pesquisar, né? Colocou certo. Legal. Legal? Isso mesmo. É, porque o verbo to be, assim, eu fico, a gente até conversou sobre isso mais cedo. Yeah. A gente tava falando, a gente tava preparando. Por que que o verbo to be, gente, isso... Vocês não sei se vocês já pararam pra pensar isso. Por que que o verbo to be é ensinado nas escolas no Fundamental 1, no Fundamental 2, no ensino médio? Por que que todo curso de inglês você tem a tendência de falar, eu comecei a aula, primeira aula, o quê? As pessoas pegam ranço, demais, né? Do coitado do verbo to be, ele é inocente. Gente, por quê? Porque tem se culpa você... De nada. Não. Se você... Eu falo assim de forma muito simples, nas minhas aulas e falo no curso também, né? A gente tem isso falando, que olha, se você fala o verbo trabalhar, to work... Tira o tiozinho, que é pra ficar work, eu não posso falar eu trabalhar. I to work. Então, I work.
tiro to, né? Remove e fica I work. To dance, I dance. To believe, I believe. To exato. Go, to, I go. Tudo você coloca. Vai ser a desinência é. Ali. Isso, menos o be. Então, se você fizer uma lista agora, pode fazer aí no seu caderno. É. Faz uma lista agora de 20 verbos. To work, to dance, to live, to like, to love, to swim. Todos, quando você vai falar no presente eu, você vai falar I tirar o to. I swim. Eu danço. I dance. Eu trabalho. I work. Eu vou. I go. Eu olho. I look. E eu sou. É I be? No. É o único wrong. Verbo. Como você não por fala isso que você aprende be, ele primeiro. Isso. Então, o que, que os professores querem ensinar colocando o verbo to be na primeira lição? De que você vai ter que usar três palavras para falar ele. Enquanto eu falo I work, she works, we work, eu usei work de qualquer jeito. Na terceira pessoa, só ela works. É. O be, não. Eu não falo I be, nem she be, nem he be e nem we be. Então, eu vou falar I am, she is, and we sou are. Até estranho. É, engraçado, né? We be. Mas é legal pensar isso, tá vendo? Por que, que o verbo to be é tão ensinado tantas vezes? É. Porque ele é o único que tem essas três versões. Vamos dizer assim, conjugação. Não gosto de falar a palavra adjetivo, conjugação, que às vezes a pessoa não é boa em português. Assusta, né? E assusta. Então, tem essas três vertentes. Você vai falar I am a teacher. E além she disso, is a teacher. Né, Andréia? É, ele também tem essa curiosidade de poder ser usado para se referir ao verbo ser ou ao verbo estar. Exato. Né? Então, eu sou professora, I'm a teacher. Eu estou na sala de aula, I'm in the classroom. Very good. Então, a pessoa fica confusa com esse am, is, are. Pra que duas palavras? Pra quê, né? Sim. Verbo super mega especial, né, é gente? Prático, e é por isso né? que ele fica sendo estudado todo o tempo. Você não precisa e nem vai decorar. Porque quando você vai falar que você está em algum lugar, I am, que ela está ou é alguma coisa, she is, we are, lembrar dessas três vertentes. No passado fica was, you were. Yeah. Então, ele é um verbo especial só por isso, porque ele é desse jeito. Os outros todos você usa de forma normal, ou coloca o ed ou troca letrinhas no passado, e usa o will ou o gonna, e vai usar ele de outras formas nos outros tempos verbais, que tá inclusive nossa aula 2, hein? Sim. Fazer propaganda do nosso material. Faz aula 2 de verbos. O merchan, o momento merchan. PDF, aula 2, verbs. O Weeby vai pegar, hein? Já lançaram já tá aí a hashtag Weeby. Ah, eu quero ver o Weeby. Muito legal. Muito bom. Pedro, sensacional. Hashtag WeBe vai substituir nossa hashtag. Yes, I can. Muito bom. Ô, gente, vocês acham que a gente deve sortear mais alguma coisa antes de partir? Before tem we muita, go? Tem muita gente certamente, colocando certamente. Muito yes, I can, yes, I can. Então, eu acho que a gente deve sortear antes da gente finalizar. Beleza, o que a gente vai sortear agora? Vai ser agenda, vai ser bloquinho? Poxa, eu acho que a agenda agora seria top. Agenda com caneta. Vamos colocar agenda e a caneta? Porque quem colocar yes, I can vai ganhar agenda com uma caneta. Então, Andréia, não vamos sortear separado. Mas é caneta azul? Caneta azul. Is it a blue pen? Is it a blue pen? The pen is cara, blue. Yeah, vamos fazer a versão. Isso aqui, né? Vestibulares. Quem se habilita vestibulares, a sortear vestibulares. Com a caneta também. Estratégia vestibular. Eu vou ficar aqui igual a menina do pânico. Então, você segura. Você sorteia, Andréia? Vamos lá, Andréia. Vamos lá. Se quiser aqui, ó, que vestibulares está aqui. Vestibulares aqui, pode então vamos vontade. Lá. Gente, coloque yes, é I can aí. Vai colocando yes, I can. Eu vou rolando. Subir. Vamos lá, yes, gente. I can, yes, let's I go. Yes, I can. Posso olhar. Last chance. Pam, pam, sobe, ixi, desce, foi, sobe. Calma aí. Vai, não se empolga, não. Vai. Que mão pesada, né? Tirou do negócio, foi pro tirou outro vídeo. Tirou do vídeo. Nossa. Lamentável. Só selecionar aí. Lamentável. Esse aqui. Quem é? Tchan, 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 tchan. Who is this? Pode tirar o dedo aí. Guilherme Morel. Olha o Guilherme Morel tão Guilherme. Importante. Congratulations. Conseguiu, Guilherme. Ganhou aqui, ó. Hey. You did agenda, it, man. Ganhou. Caneta do Estratégia Vestibulares. É, eu acho que a teacher Fabi vai falar esse verbo, porque a gente usou agora mesmo ela falando I won, então ela vai falar se ele é regular ou irregular. É, Fabi, o verbo win, verbo ele ganhar. É irregular. Deixa eu só lembrar aqui pro nosso querido, queridíssimo... Brincadeira, cara, você interrompeu a Fabi. Não, porque eu preciso falar pra onde ele tem que mandar o e-mail. É, eu vou escrever, eu escrevi no Militares, eu vou escrever aqui no Vestibulares. Beleza. Ai, brincadeira, beleza. Cara. Pode interrompeu falar? A teacher Fabi. A gente tá falando demais, ela quase não... I beg your pardon. No problem at all. É simples aqui, né? Sorry. No problem at all. O win, né? Ele é um verbo irregular, né? Então, o passado é won. Então, agora, por exemplo, Guilherme won a mug. Yeah. Guilherme ganhou aí a caneca. Não, né? It's not a mug. Não. Ele ganhou a agenda e a caneca. Sorry, Guilherme. You didn't win a mug. You won a notebook. Yeah, you won a notebook and a blue pen. Sorry. Yeah. Aqui nós temos estratégia militares. Quem vamos se habilita nesse também. Momento...
Sorteio, Guilherme, Fabi, enquanto eu tô colocando... Guilherme, é, vem ser coruja. Oh, eu tô escrevendo, arroba, eu escrevi no chat. Já escreveu. Vem ser coruja, aqui estamos no Militares, né? É, sorteio vestibulares. Aí, eu tô escrevendo no Vestibulares também. Parou, quem é? Natan Souza. Olha! Congratulations. You won. Você acabou de ganhar aqui, ó. Vestibulares? É, isso aí é vestibulares. Guilherme Vestibulares, Natan Militares, acabou de ganhar também personalizado aqui um livrinho de anotações. Ganhou! Ó, o Fábio colocou militares aqui, puxa, quase eu queria. Uau. Quase. Na próxima, vai ter mais. Teve aluno que perguntou aqui quando, né? Teve aluno que se arriscou, colocou what frequency. É até legal, ó, o aluno perguntou, na hora eu não comentei. Pois é, você pode falar what's the frequency? Tem o question próprio para isso, né? O WH question. Yeah. How often? Que inclusive escreve often. E você fala often. How often? Se você vai falar qual o tamanho, não vai falar what's the size, vai falar how big. Você vai falar qual a distância, você não vai falar what's the distance, vai falar how far. E se vai falar a idade, que a gente estava falando também. Essa eu não quero, não. How old, né? Exato. Também, deixa eu fazer a pergunta, porque eu não preciso responder. How old are you? How old are you? Você tem várias perguntas com how. E aí seria how often... Isso. It's the podcast, né? Serão, will it be? Serão todas as terças-feiras às 19 horas. A gente vai estar aqui com vocês e tem aí mais 5 programados. Tem mais 5. A gente tem uma série de 6 episódios. Vamos trazer música, né? Vamos trazer. Ah, cara, vai ter de tudo. A gente sempre vai ter aqui vários filme, assuntos. Filme, vamos falar de várias coisas. Every Tuesday, 7 p.m. Isso. Don't miss it. Vamos ter mais coisas aqui que eles colocaram. Not to lose. Não perca, muito exatamente. Bem, né? Exatamente. Mais uma. Não fala perder como lose. Você não lose um evento. Você não lose um ônibus. Só na vida, você, né? Mesmo. Loser só na vida, perde loser na vida. Só na vida. E essa é uma confusão clássica, né? A pessoa vai pra falar assim, ah, eu perdi o voo. Aí fala, I lost the flight. Exatamente. Tá errado, wrong, né? I missed the flight. É. Então, cuidado com o isso, o verbo né? Miss regular, fica missed, com ED no final. É, normalmente a gente só perde o que tem, isso. Né? Gente, ninguém colocou que algumas pessoas perguntaram inglês. O que, que você acha de a gente fazer um momento em inglês aqui, hein? A gente talvez pode, não sei, fazer a nossa despedida em inglês. Não sei, o que, que vocês acho acham? Acho que a gente devia fazer um comentário, sei lá. Acho que a gente... Sabe o que a gente pode fazer? A gente pode conversar em inglês, nós três aqui. Ah. E quem... conversar em inglês, interagir aí com a gente também, vamos lá, né? Vamos ver quem interage vai conseguir. Em inglês com quem mandar em inglês. É. Porque afinal de contas, tá bom, é justo? Algumas pessoas provavelmente acharam que o podcast ia ser inteiro em inglês. And we can talk in English all the time, but you're not gonna understand, então a gente ficou preocupado. Vamos falar um pouco em inglês aí? Vamos lá. Mesmo quem não compreende tanto, vamos tentar? Let's try. Yeah, let's go, guys. Let's give it a try. Only for some minutes. I think it's a good idea. Yeah, just a I few agree. Minutes. Yeah. Just yeah, a few agree. Minutes for you to practice a little bit about your listening. You have to practice your practice listening. Listen. I don't remember the name of the guy who was asking about the listening topic. Yeah, I forgot his name. That's this kind of opportunity you have to take. Take advantage. Ele falou, don't remember the name of the guy, não lembro o nome do cara. A gente até bom ficar falando, por exemplo, opportunity, né? Oportunidade, let's exactly. practice. Exactly. So you have to take the opportunity to practice your listening, to practice your English. You should try to answer us in front of a mirror. Yeah. Unfortunately, we cannot just talk to you in person, but you can try to just answer us in front of the mirror and just practice. Yeah, just practice. Yeah. Yeah, if you want to learn, you have to listen, yeah. You have to practice. You can't avoid the language. Yeah, avoid or evitar. You can't. Yeah, I think that you have to practice. So I don't know what's your goal. If you want to get approved in, I don't know, at AFA or EFON or vestibular, like FUVEST, UNESP, UNICAMP, UEG, but you have to practice. So if you want to practice with us, you send us a message. So you have a forum de dúvidas to send messages in English. Yeah, sure. Or, yeah, you can, I don't know, maybe o direct, né, do Instagram, eles podem gravar alguma coisa. You can record, pode gravar uma mensagenzinha. A voice message. Yeah, a voice message and send us. Então, nos enviar aí. Your motivation, your reason to learn,
can be different for each and every one of you. But you have to have your motivation, and you have to abide by the rules you set to yourself, and you just have to practice. I decided to learn English when I was already like 20 years old, and I decided because I realized that I could earn like twice the salary I would earn if I didn't speak English. Viu, so gente, ele decidiu com 21, com 21 anos, e ele falou o verbo realize, I realized, que não é realizar, também é outro falso cognato. Yeah, this is perceber, a good one, yeah. Ele percebeu, I realized twice salary, duas vezes o salário, ele ganharia muito mais. Isso é legal de falar, a gente estava falando disso, porque você acha que só vai aprender quando é criança, tem gente que tem essa falso belief, de que você só aprende inglês quando é criança, porque a criança absorve. Gente, a criança aprende, o adulto aprende. Se tiver um bom método, ele resolveu aprender depois de adulto. Aprendi. E aprendeu, and he did it. He got it. Yeah, right? He made it. He made it very good. Very nice. Yeah. And I can't talk like in English, no problem today, so I hope you guys can talk. If you can't, no problem. I hope you guys can talk. If you can't, just practice. You're gonna get there. Yeah. Don't avoid the language. Yeah. You have to face just it. Just face Isso. it. Inclusive, a gente se lembra mais cedo quando a gente estava planejando. Se alguém quiser falar com a gente em inglês, para colocar o número do telefone, né, para poder ligar. Só que eu não sei se a gente, né. Acho que alguém para poder conversar, lembra que a gente falou disso, né? A gente coloca no próximo, né? É legal verdade, vocês estão preparados. No próximo podcast, então, o próximo, vocês vão poder dar o telefone de vocês na próxima terça e a gente vai ligar para quem quer falar inglês com a gente. Porque ligar. Se a gente ficar falando, a tendência é o aluno não entender nada, um querer traduzir do outro. Exato. For example, I'm gonna, sei lá. Se o cara atender o telefone em inglês e desenrolar em inglês a conversa com a gente, o cara vai ganhar a caneca. Não vai ter sorteio, não. Vai ser na meritocracia. I like the way you think, man. Eu acho que ele merece ganhar o kit completo. O cara que falar inglês completo. Com a gente, na próxima podcast, vai ganhar a agenda, a caneta, a caneca e o bloquinho de notas. Exatamente. Eu acho que ganha o kit completo for practice English. É isso aí. You have to practice. So, practice is, like he said, opportunity for you to learn more, for you to improve your accent, for you to realize what you know and vocabulary and verbs and everything. So, you have to practice. Tá me xingando. Márcia, a gente não tá te xingando, não. Fica tranquila. Real. A gente não tá xingando, não. Eu falei realize de novo pra usar o dele. Ó. It's opportunity to realize. A teacher falou devagar. Oportunidade pra você perceber. Improve, aprimorar. Use your language vocabulary. Usar o vocabulário, a língua, né? Yeah. Vai lá, Fabi, dá uma opinião. A gente fica traduzindo. A gente fica de tradutora. A gente fica falando pra Márcia não achar que ela tá sendo xingada, pelo amor de Deus. Não. This isn't happening here. Not yet. We're just saying good things for you guys, right? Só estamos falando coisas legais. Só coisa para acrescentar. So cool. Exato. Yeah, very good. Então, que gente, mais? Ó, eu acho que é isso, assim, né? A gente tá fazendo aí essa tentativa aí, né? De conseguir com que vocês pratiquem o inglês e ganhem conhecimento. Então, a teacher falou aí para vocês um pouco do que cai no vestibular. Então, com certeza, falsos cognatos como legend, que a Fabi falou tão bem, explicou pra vocês, são palavras que estão no vestibular. A expressão que a teacher falou, to hit the books, enfiar a cara nos one. Estudos. Really e Léo contou curiosidades que podem estar na sua prova, tanto de carreira militar quanto de vestibular. Eu falei pra vocês do Enem, que teve a música, que falou do verbo gun, que estava no participio passado. Falamos do present perfect, dos tempos verbais. Falamos aí de adjetivos, falamos de palavras que se parecem, como snack e snake, verbo avoid, várias coisas. Então, assim, o caminho é esse. Você vai aprender, sim, aos poucos. O yes, I can é justamente por isso. Eu consigo, yes, I can. Yes, I can speak não English. Não é clichê, cara. Não é clichê. Não adianta, realmente, né? Praticando o que aprende mesmo. Se vocês quiserem, como a gente falou, dar o telefone, a gente vai ligar, vocês vão poder praticar, vocês vão pegando bizu. E na medida que vai fazendo pergunta, a gente tá respondendo. Sim. Quer saber alguma coisa? Tatiana, deixa eu só falar aqui. A Tatiana tá dizendo que não sabia inglês direito e que foi desenrolando com um gringo quando tinha 13 anos e tal. Aí. Não sei como não tinha vergonha. Eu também não sei como você não tinha vergonha, mas ainda bem que você não tinha. Ainda bem. E você disse que queria testar seu inglês. Então manda aí pra gente, Tatiana, se você entendeu legal o que a gente falou, o que você achou. Yeah. Se o teste, se você saiu bem no teste. Yeah, we have a deal that we would just speak in English for a while, like 2 minutes or 3 minutes or more. But if we only talk in English, maybe you
don't understand or you misunderstand something. Yeah. So, but I think you should write. Yeah. Write down if you understand or if you understood or not. I think we just can have like a few moments of English talk. Every podcast. And not translating. Not translating at the end. We have a duty to translate, but I think we cannot translate at all. What do you think? Yeah, I think it's best not to translate, maybe. So then they can really say if they got it or not. Exactly. Yeah, I think it's, They can say if they have any doubts, not doubts, if they have any questions. Yeah, any of course. Question. Any comment. Yeah. Any comments. Yeah. They just write it down in the comments below. Yeah, you can write down and tell us if you got it. If you understand when we speak, because we're trying to speak a little bit slow, not too fast. Otherwise, you can't understand everything. But I think it's important to have a moment that we talk just in English. It's important. I think it's okay. Important to give the chance for everyone to practice a little course, bit. Of course, and everything. Deixa eu só responder uma última aqui. Márcia perguntou quando vai ser o próximo simulado de bolsas. Por que a gente xingou desse tanto? Márcia, elas confirmam aqui, se eu estiver errado. Dia 16 de fevereiro, a gente vai ter o próximo... Segundo bolsão. Fiquem ligados. Pode ganhar 100%, né? Pode ganhar 100% de bolsa para poder estudar com o material de estratégia. Os 10 primeiros colocados ganham 100% de bolsa. E tem bolsão, prova de bolsão do Estratégia Vestibulares, do Estratégia Militar. Você pode ganhar de qualquer instituição que você escolha. Então, seja qual for o vestibular que você quer fazer, você ganha a bolsa. Sem falar que tem descontos também, viu? Tem o... Você lembra que a gente estava falando? Tem o Paulo Pereira, que era do canal Equaciona. Tá com a gente agora. Paulo Pereira agora é coruja. Você ganha 35% de desconto, né? 35%. Nós estamos com descontos aí nos nossos cursos. Entra no nosso site, Estratégia Vestibulares, Estratégia Militares. Usa lá o cupom Paulo Pereira, tudo maiúsculo. Certo? Isso. E você vai ganhar 35% de desconto aí no seu curso, tanto de vestibular, tanto de Enem, é isso? De Enem e dos militares. Isso. A Tatiana falando aí. Tatiana, foi muito bom. Foi bom. Very good. Legal, Tatiana. Atualmente tem um problema em querer traduzir palavra por palavra mesmo. Mas vamos melhorar. Tatiana, não funciona não traduzir funciona. Palavra por palavra, cara. It doesn't work. Infelizmente, não funciona. Não. É exatamente por isso que não funciona. It doesn't work. It doesn't work. Se você for traduzir palavra por palavra, vai ficar tipo, isso não tempo, trabalha. E na verdade, isso não funciona. Isso. Entendeu? Então, cara, quanto mais contato tiver com o idioma, exatamente. Mais praticar, mais você vai conseguir naturalmente compreendendo melhor os textos, se familiarizando, é muito importante, né, pessoal? Nos simulados, quando eles estão corrigindo, quando eu estou corrigindo, quando a gente está dando aulas, videoaulas, a gente pega um texto, inclusive eu fiz isso com o professor, se eu estiver assistindo, o professor Thiago, de Química, ele estava passando pela minha mesa e aí eu falei para ele da técnica do scan e do skimming. Ele pegou um texto que ele nunca tinha visto, que eu estava corrigindo uma prova do ITA, inclusive. Daí ele pegou, leu, eu falei, Thiago, lê aqui para você ver fazendo scan. E ele fez comigo lá, do meu lado. Ali na sala, né, nossa, lá dos professores. E daí ele conseguiu responder. Eu mostrei para ele como é que é a técnica. E vários alunos estão contando no fórum de dúvidas que está funcionando. Então é isso, né, Fabi? Exatamente. Não adianta você. Se você traduzir palavra por palavra, além do Léo ter falado que não funciona, outra coisa que vai acontecer. Uma palavra que você não souber vai te bloquear. E aí você vai ficar travado para continuar lendo. Você tem que pular, skipping. Você vai pulando, pega nossa, a essência do texto. É vai pegando você contexto, vai fazer cara. A varredura mesmo, vai pegando o contexto, vai entender a essência. Não pode deixar exatamente. Uma palavra te desestabilizar. E no anunciado, ele vai te falar onde ele quer que você procura. Sim. Vai lá naquela frase, naquele parágrafo, naquela linha, e você vai conseguir descobrir. No nosso material, a gente faz isso. Quando a gente está explicando as questões alternativa por alternativa. Sim. Então, não traduzir, não é por aí. Cara, você consegue entender e pegar a ideia geral do texto, mesmo sem entender algumas palavras. E sem falar que pouco tempo para fazer as outras disciplinas. Você não tem só prova de inglês, o vestibular militar? Exatamente. Você não dá para ficar 3 horas lá lendo o texto. Não tem como. Não tem a menor fica condição. Frustrado, você vai ter que ter foco, você vai ter que prezar ali pela velocidade, pela eficiência. Sim. Entendeu? Na hora da prova. Não dá para perder tempo. Teve uma pessoa aqui, um participante, o André, ele falou que music helps a lot. Amei, porque ele colocou music helps. Usou exato. O help na terceira pessoa do presente. Excellent. Very good. E falou que música realmente ajuda muito. A gente vai fazer sobre música. Teve algumas pessoas aqui. Ai, Rubia, obrigada pela participação. Né, Vitor Matheus, a Milena, todo mundo aí que participou. O Daniel perguntou, how can I get vocabulary and listening? Eu falei um pouco de praticar. O que vocês acham? Praticar. Dicas pra ele? Cara, listening... Vocabulary... Cara, listening, assim... É, filme, cara. Filme.
É, filme em inglês, legenda em inglês. É. Se você inglês tem, inglês. Se você tem a mania feia, que eu falo de mania feia, de assistir filme dublado, a bad habit, de assistir filme dublado, nada eu contra não os dubladores, que não quero que eles percam, não quero que eles percam o emprego deles. Não. Mas não para vocês. Vocês são especiais porque vocês são nossos alunos e vocês têm que ou futuros alunos. É, exatamente. Ou de alguma forma vocês têm que procurar se aprimorar. E uma chance boa de se aprimorar é quando vocês estão vendo um filme. Exatamente. Porque quando vocês colocam a legenda em inglês, primeiro, dublado você não está nem escutando o que o cara está falando. Você está perdendo completamente a chance. Isso. Legendado em português, você ainda tem uma chance de ler em português. E aí você mais ou menos já sabe o que esperar do que o cara está falando ali no filme. Sim. Fica um pouquinho mais sabe fácil. Sabe uma coisa que eu acho legal? Pode falar. Por exemplo, às vezes um filme que você já até assistiu, uma série, às vezes você já viu aquele episódio. Coloca a legenda em inglês, porque a sua compreensão da história não vai ficar tão prejudicada. Exatamente. Né? Você então já você viu. Consegue, porque às vezes a pessoa fica um pouco apavorada, né? Ai, mas eu não vou entender o fio da meada. Vou perder o fio da meada, não vou entender as palavras. Assistir um filme que você gosta, de novo, um só um filme que você gosta. Aí você coloca a legenda em inglês, você não vai estar preocupado de perder o fio da meada e vai conseguir focar. Sim. Olha, essa palavra é legal, eu conheço. A gente faz isso com música, né? Exato. Fabi? Você quer saber a letra de uma música que você gosta muito? Você não fica tirando a letra e fica comparando? Então, faça isso, só que inglês é inglês. Exatamente. Se você colocar a música, vai lá no YouTube, coloca lá a música e coloca lyrics. Isso é com ótimo. Letra. Então, você vai ouvir e vai ver o que tá escrito. Então, se você ouvir uma palavra, sei lá, estranha, como a própria palavra, sei lá, Kansas. Yeah. Você não sabe o que é que tá falando, aparece lá Kansas, né? Sei lá, weird mesmo, palavra estranha. Você não sabe, escreve, sei lá, uma filha. Daughter, escreve Daugter. Você vê lá que falou, oh, come here, my daughter. Daughter? Será que falou o quê? Dolke? Então você vê escrito a palavra Daugter e fala daughter. Você observa a subtitle, lá a legenda, e escuta, faz o listening. Você tá treinando reading, tá treinando listening e tá treinando o speaking que a pessoa tá falando. Se você quiser, você pode repetir. Gente, exatamente. São não muitas perca, dicas. Não, não perca é muita a chance coisa. De repetir, cara. Parece ridículo você estar ali na frente do espelho e tal. Mas quando você fala e escuta ao mesmo tempo. Fala e escuta. Porque você está falando e você está escutando o que você está falando. E ali você consegue ter a noção de que... Ah, pô, o que eu estou falando está saindo parecido com o que aquele cara falou exatamente. No filme. Ou não, está saindo nada a ver, está muito tosco o negócio. Tá aí você vai dar um jeito, mais. Você vai praticar, você vai tentar mudar a posição da boca para falar... Tentar atingir aquele fonema ali que o cara falou no filme. Cara, isso. tem muitas formas, mas exatamente. Tem que ter uma certa dedicação. E dedicação, nesse caso, não é nem algo assim, é trabalhoso, é chato. Cara, pode ser tomando banho, cara. Pode ser na hora de dormir, pode ser qualquer hora. Na hora de que ir para algum tá... lugar, né? Você coloca seu fone aí no metrô, no ônibus. Você coloca o fone, cara. Você tá ouvindo ali um programa em inglês, uma música em inglês, alguma coisa. Alguma coisa você vai absorver disso aí. Eu costumo dizer que a pessoa ela tem que criar uma afinidade com o inglês, né? Isso. Não pode ficar de pirraça, de birra. Então you have to be friends with English, best né? Friends. Então, se você ali gosta de uma banda, poxa, pega as letras, vai tentar entender o que exatamente. Eles estão falando, né? Música, às vezes, é um pouquinho mais complicado, porque às vezes eles dão uma alterada no ritmo da fala, às vezes eles dão tem uma alterada na... gíria. Exatamente. Mas ainda assim, o que eu penso é assim, filme é mais difícil do que ao vivo. Quando você fala com um gringo ao vivo, é mais fácil do que você entender o gringo falando no filme. O falante da língua inglesa você... vai falar rápido. Exato. O nativo vai se falar você rápido. Entende o filme, você tá bem na fita. Sim. Se você entende a música, pô, tá top. Tá top. Tá e qualquer prática é válida. Então, eu conheço pessoas que aprenderam mais com filme, pessoas que aprenderam mais com música, pessoas que aprenderam com aula particular, com metodologia diferenciada, em curso, morando fora. O que tem que pensar é que se você quiser aprender, você vai aprender. Então, você tem que querer. Eu falo muito isso nas minhas aulas. A gente até falou, vamos terminar com... Gosto de falar de motivação por isso, porque if you want, you can do it. Por isso que é yes, I can. Gente, você quer aprender? Você está disposto? Se você quer aprender, você está assistindo aqui o podcast, você está acessando o material, você está praticando, está ali olhando lá o fórum de dúvidas, você entra numa rede social, você está procurando todos os caminhos. A gente tem material para todas as instituições. Sim. E as alternativas para alternativas, as traduções. A gente tem tudo. A gente está te oferecendo. A gente está te dando a faca e o queijo. Se você quer aprender, você vai aprender. Vai aprender com a gente no podcast, vai treinar o listening e o seu speaking. Vai aprender no material, vai conseguir fazer a sua prova de vestibular, de carreiras militares. Você vai aprender. You're gonna learn. Yeah, não very good. Márcia falou aqui que ela assiste discurso do Obama e do Trump.
Olha, adquirir vocabulário e tal. Cara, sensacional. São dois falantes da língua muito articulados, cara. Tanto o Obama quanto o Trump. O Trump chega a ser cômico de tanto que ele faz bico e careta para falar, mas ele acaba falando de uma forma muito clara e normalmente ele fala de um jeito pausado e tal, dá pra entender. Consegue bem. Entender. É, e o Obama, cara, o Obama ele não fala tão pausado quanto o Trump, mas ele tem uma... Uma eloquência, cara, muito top, eu assim. É muito fácil de entender ele falando, porque ele fala muito bem, muito claramente, a dicção é ótima. Uhum. Então, super recomendo, é bom pra vocabulário, é bom pra listening, exato, é bom pra tudo. Quando a gente fizer o podcast de música, a gente vai indicar alguns cantores. Então, às vezes tem música dos Beatles, que dependendo da fase deles, dá pra você entender. A primeira fase, né, do Yeah, Yeah, Yes ali, antes do Revolver. Então, tinham músicas que você conseguia entender. O Love, Love Me Do... You know, I love you. Tem música que dá pra você entender, 8 Days a Week. Então, tem muita música que você consegue entender. Eu falo também do Chili Peppers. Tem música que a gente consegue entender. Sim. E pop, né? Rock pop. Então, a gente vai indicar alguns cantores pra vocês que você consegue. E músicas aí, né? De todo estilo musical. Você pode focar e vai conseguir entender vocabulário. Gente, mesmo que você não entenda nada, uma palavra ou outra vai ficar na sua mente e quando você pesquisar, você vai aprender. E você se habitua a escutar a língua, cara. Uhum. Você se habitua a escutar a língua. Faz isso diferença. É muito importante. Tipo assim, eu não sei falar francês, cara, mas se eu escutar alguém falando francês, eu sei que é francês. É um começo. Então, entendeu? Porque você se acostuma com a pessoa falando. Je suis un ami. A gente tem alguém aqui... Aí gastou, hein? É, a gente tem alguém aqui que fala francês. Tirou onda. Que é troglodita. Fala muitos idiomas, é uma troglodita. É. Entendeu? Não é o logo meu caso. A gente vai ter outras línguas aqui também, hein? Vamos colocar francês, espanhol, vamos ter todas as línguas que quiser vamos estudar. Vamos expandir, vocês não perdem por esperar. Yeah, exatamente. Eu só garanto que eu não vou dar aula de francês, não vai acontecer. Mas vai aprender. É, eu vou querer aprender, mas não ensinar, né? Guys, I want to suggest something. Quero sugerir algo, Que tal a gente se despedir in English? Pra gente fechar com chave de ouro esse podcast. Yeah. Totally. Vamos despedir, daí eu só falo uma palavra ou outra pra eles, quem não entender, né? Yeah, então a gente combinou. É ruim ficar traduzindo, porque não é legal você ouvir traduzir. A gente fala isso, mas hoje é pra vocês ficarem, né, entender, compreender tudo que a gente tá falando. Então a gente fala uma palavra ou outra, a teacher vai tentar ajudar, dar um help aí pra vocês. Mas a gente vai ter esse momento em inglês, porque é muito importante pra vocês fazerem. Very good. Let's talk in... I'm gonna say the... That story of the frog, remember? Oh, yeah, this is a good story. Yeah, and then you help me out to say, sure. What is a frog, the animal? Ah, what is a frog? What is a frog? What is a frog? You want us to say in English or you want us to say in Portuguese? To describe a frog? I think so. I think we have to say some words in Portuguese. Okay, like all frog. Right. All right. Ela tá dizendo que... Frog? A frog. I'm going to tell you a story about a frog. Okay. Ela vai contar a história de um frog. Frog. É sapo. Uh-huh. Yeah, very good. Ela vai contar uma história de um sapinho. Yeah, a little story like, once upon a time there was a frog and he wanted to reach the top of a tree. And then he said, oh, how can I do that? And he tried. And all the other frogs were saying, it's impossible. It's impossible. You can't do that. But still the frog reached the top. Why? Because he was deaf. He couldn't listen. And he thought they were saying, vai, go. And then he did it. O sapo era surdo, viu, gente? Deaf, surdo. Ele então ele achou... o topo da árvore porque não escutou as pessoas dizendo it's pra ele que era impossível. It's impossible. Ele era surdo e achou que as pessoas estivessem incentivando ele. Que os outros sapinhos estivessem ali, né, motivando. E ele chegou. Então, sei lá, vocês têm que ser meio surdo aí pra quem falar que é impossível aprender inglês, pra quem falar que você não vai aprender só com um podcast aí por cara, semana, com material. Seja surdo pra todo mundo que te disser que você não consegue fazer alguma coisa. You can. Yes, you can. Yes, you can. Yes, you can. Eu tenho certeza que você já escutou muito isso, todos nós já escutamos muito isso, e ainda assim a gente... atingiu e continua correndo atrás para atingir os nossos objetivos. Yeah, exatamente. Sure. Não desista dos seus. Yeah. Don't give up on your dreams. A gente sabe a dor, né, Fabi? A gente fica conversando sobre essa dor, assim, do aluno que não sabe inglês, como muita gente colocou aqui. Porque a gente sentiu essa dor na pele dos nossos objetivos. Então, eu queria estudar fora, eu queria fazer curso em outros países. Não tinha grana. Sim. Então, eu tive que lutar aí. Eu que fight, né? Tive que lutar pela minha bolsa de estudos, gente. Tive que ficar um ano estudando para conseguir fazer um curso pela Cambridge, pela Oxford, para conseguir ir para a França, fazer cursos
isso. Eu tive que lutar muito. Então, eu sei a dor que é você querer uma coisa. Você quer uma carreira militar, você quer um vestibular, é só você se dedicar. Tudo que a gente se dedica, a gente consegue, né, yeah, Fabi? For sure. Você com também certeza. Lutou, você também estudou pra caramba. Sim, pra são anos, né, anos. De prática. Por mais que, às vezes, a gente, né, no nosso caso, a gente tenha uma afinidade natural com o idioma, sim. mas são anos, né, praticando, aprendendo. É. E não acaba, né, gente? O Nunca. Aprendizado, ele não acaba. Nunca. Especialmente de um idioma que é um organismo vivo, né? Não tem game assim. Over. A língua, ela língua não dinâmica, para. É. Ela é dinâmica, ela não para de se renovar. Em homenagem você... à nossa equipe, é Endless. Yeah, Endless. Exactly. Endless. Em homenagem ao Andrew, novo professor que é o Endless. Exactly. Então, você tem que sempre keep on learning, né? Tem que sempre keep, seguir. Keep doing, keep yes, learning. Yes, very good. Yeah, guys, I think so now start, you yeah, he's gonna say goodbyes. Yeah, he's gonna say goodbye in English and then if we think it's necessary we translate something. Yeah, okay. Go yeah, in good. English. Guys, it was a pleasure to be here. I really hope não tô nem aí pra vocês. Não, não foi isso. Don't do this. And I really hope vocês. It was não vou sortear mais nada. I really hope it was helpful for you. You could practice a little bit of your listening, you could get some tips we gave you, and I really hope you'll be here next Tuesday at 7 p.m. So it's a 6-episode series, and I really hope we are going to do this together, and you're going to be here next week. Very all right? Good. Thank you very much, and see you next week. Thank you, guys. Hope, and then follow you, I hope. Eu espero, igual I hope so, espero que sim, espero que vocês estejam aqui next Tuesday, na próxima terça. Exactly. E eu espero que vocês tenham aprendido, tenham gostado, então usou o verbo hope. E that's it, exactly, and you, exactly. Teacher Fabi. Yeah, guys, I hope you enjoy our first podcast, right, our first episode. I hope you're all here again next week. On Tuesday at 7 p.m. again, right, 7 guys? Yeah. And I hope you learned a little tonight. I hope you enjoyed the tips, right? Yep. If you want to, you can suggest a few topics yeah, for us to yeah, talk they about. Can suggest. Right? I don't know, something you really want to know, something that you're struggling to learn. Algo que você está aí pelejando, né, para aprender. Se o seu inglês está estragado, exactly, struggling. The struggle is real. So thank you a lot for being here with us tonight. That's wow. what I have to say. Gente, struggling perfect. Não é estragado. Eu falei brincando. Fala aí, teacher. Struggling é quando você está batalhando por alguma coisa, você está ali pô, lutando por aquilo e é difícil. Você que fight. Você que fight. É, e ela também falou, I hope you enjoyed. O verbo enjoy no passado. Eu espero que vocês tenham gostado e estiveram aqui exato. Conosco. Então, assim, a gente não quer ficar só no português. A gente vai traduzir algumas coisas. Quero que vocês aprendam vocabulário. And that's it, guys. I hope you come next Tuesday, join us and be with us and participate because we are going to practice English. You're going to learn a lot of vocabulary, yeah, lot. Verbs and verb tenses and pronouns, yeah. adjectives and everything. Just English. Make the arrangements and make sure you're here. Yeah. Tuesday. Very good. And yeah. Yes, you can. Yes, you can. If I said yes, I can. Um dia nós falamos que a gente podíamos. Yes, I can. Então você também pode dizer now yes, I can. You're going to say yes, yes, I can. Because yes, you can. Yeah. Very all right, good. Guys. Thank you. Very thank good, bye guys. Bye. A gente what responde outras perguntas para vocês ou no fórum de dúvidas, né? Ou podem mandar nas nossas redes certamente. Sociais. Very Fabiana good. Lanza, yes. com Z, Leonardo Pontes, tá teacher, Fabiana? Exato. Ou tá teacher? O Leonardo, meu tá... tá Leonardo. No Instagram? Prof. É. Tá prof. Prof. Underline Leonardo, underline Pontes. Pontes, o teacher Andréa é... Bello. O meu é o teacher Fabi Lanza. Fabi Lanza. Teacher Fabi então, Lanza. Pra seguir, pra ver as dicas e talvez fazer uma pergunta pra gente também, quem isso. não é aluno do fórum. Se você não é aluno, você já tá passando vergonha. Porque não tem condição de você não ser aluno, né? Do Estratégia ainda. Se você assistiu esse podcast e não curtiu e não é aluno, ó, nem conversa com a gente mais. Já tá, é. Tá você já struggling, estragou tudo aí. Já tá tudo errado. É. Exactly. A gente vê vocês na próxima terça. Bye tchau, bye. Tchau pra coruja. Bye, bye. See you next see you guys. Day. And see bye you bye, guys. Thanks. Bye. Thank thanks you. For participating. Very good. Bye bye. Bye bye.